Acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega e para quem se entrega. É para quem planta e para quem projeta plantas.
É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Boa tarde para você que gosta de futebol. Imagens ao vivo do Heriberto Wilson. Criciúma, sul de Santa Catarina. Palco do jogo de hoje, semifinal do Campeonato Catarinense. Jogo da volta, às 4, tem Criciúma e Barra. O Tigre perdeu em Itajaí, precisa de uma vitória por 2 gols de diferença para avançar. Em caso de 1 gol de diferença, força os pênaltis. Já o Barra, o pescador, que é forte como o Bravo Mar, joga pelo empate aqui no Majestoso para ir pela primeira vez à final do Campeonato Catarinense. O Criciúma, em busca do bicampeonato, lota o Heriberto Wilson nesta tarde de domingo. Eu sou o Cacá Oliveira e estarei narrando Criciúma e Barra, o jogo da volta da semifinal, com os comentários de Newton Blechfeld, o Newton, para trazer o primeiro comentário de Criciúma e Barra, com torcida do Barra também em bom número, aqui no Majestoso. Newton, boa tarde. Boa tarde, Cacá Oliveira, boa tarde, amigo de casa. Estádio lotado, segundo jogo da final, 90 minutos decisivos e a gente vê um grande jogo. Isso é a única certeza. O Criciúma deve partir para cima, tem esse resultado negativo, precisa ter 2 gols para a classificação direta e do outro lado tem um adversário que já provou que sabe jogar em adversidades. Conseguiu reverter uma derrota em casa e foi buscar a classificação no Orlando Scarpelli diante de um Figueirense num estádio lotado. Uma certeza a gente tem, vai ser um jogão hoje à tarde aqui. O Barra se mostrou um quebrador de tabus na temporada de 2024. Nunca tinha vencido o Figueirense, venceu. Nunca tinha vencido o Criciúma, venceu. 2-1 no jogo de ida da semifinal de virada. Claudinho abriu o placar para o Criciúma. Marcelinho e Wesley Matos viraram para o Pescador. O maior tabu é a final do Catarinense. O Barra nunca jogou a final. Clube jovem, fundado em 2013, joga profissionalmente desde 2015 e há 3 anos encanta na Série A do Campeonato Catarinense. Pelo segundo ano consecutivo está na semifinal. Será que vai mais longe? Será que o Tigre seguirá buscando o bicampeonato? Vamos saber as primeiras informações com o Daniel Schmidt no momento que o Tigre... Olha que imagem espetacular! Cena parecida com a do Rei Leão, né? Aqui, o Rei Tigre. Que bacana. Ô, Daniel, aí embaixo, quais são as informações de Criciúma e Barra? Boa tarde, bem-vindo à transmissão da MBTV. Fala, Cacá. Um abraço para você, um abraço para quem nos acompanha na tarde deste domingo. Olha, Cacá, do lado da equipe do Criciúma, novamente os mesmos problemas que foram encontrados na cidade de Itajaí. Para o jogo de hoje, o técnico Cláudio Tencati não conta com o Trauco, que está servindo a seleção peruana. Wilker Angel também está de fora da partida de hoje. E, novamente, aquela baixa que representa bastante, que é a ausência do Marquinhos Gabriel. Já do lado do Barra, o técnico Eduardo Souza vai poder ter o retorno do volante Elton, ele que foi expulso diante do Figueirense. Em contrapartida, o Natan está de fora do jogo de logo mais. Conversei com os dois treinadores. Do lado do técnico do Criciúma, o Cláudio Tencati, ele falou sobre a ausência do Marquinhos Gabriel, mas principalmente com essa situação do Tigre estar escalado com 3 atacantes. Já o técnico Eduardo Souza jogou todo o favoritismo para os donos da casa. Professor, pensando em classificação e também dentro de uma etapa de um processo construtivo, por onde pode passar essa vitória e essa classificação do Criciúma no jogo de hoje? Olá, boa tarde a todos. Não há dúvida, pelo jogo que fizemos lá, sabemos que tivemos ali um momento de instabilidade de 6, 7 minutos do segundo tempo, mas na maior parte do jogo jogamos bem.
pressionamos bastante o Barra. A confiança de terminar com os três atacantes, aquele processo de Taivieder, Viseu e Kaiser, que é o que iniciamos o jogo hoje, que entendemos que é necessário para um jogo dessa forma, mesmo porque o Marquinhos está ausente ainda, né? Então, diante disso, a gente optou por começar com três atacantes para ser agressivo desde o início e tentar já encurralar o Barra e buscar esse gol. Boa sorte, bom jogo. Professor, boa tarde, satisfação novamente estar falando contigo. Como é que chega o Barra para mais um confronto decisivo dentro do Campeonato Catarinense e também o que esperar do Criciúma no jogo de hoje? Chegamos bem, né? Confiantes pelo campeonato, pela essa fase eliminatória. Então, para fazer um grande jogo, quem sabe conseguir uma classificação inédita. Cara, esperar o Criciúma é um time de muita qualidade, né? Um time montado para ser campeão catarinense, um time montado para permanecer na Série A. Com um grande treinador, uma grande estrutura, um grande elenco, um grande investimento, favorito, né? Nós sabemos disso, sabemos que para a gente conseguir a nossa classificação aqui hoje, nós vamos ter que fazer o melhor jogo do campeonato, né? Estamos confiantes, mas sabemos que de todas essas dificuldades que vamos enfrentar hoje aqui. Boa sorte e bom jogo. Obrigado, abraço. Tá aí, portanto, Daniel conversando com os treinadores Cláudio Tencati e Eduardo Souza. Nilton, queria bater um papo contigo sobre os desfalques, começar com o Criciúma. Wilker Angel e Miguel Trauco convocados, já no jogo de ida eram ausências certas. E o Marquinhos Gabriel, que foi dúvida durante a semana, está confirmado, está fora com dores na coxa. Que zagueiro é o Wilker Angel e esses três desfalques são importantes para hoje novamente, né? Kaká, quando a gente fala do Wilker Angel, é um jogador de defesa, tem que mudar, tem que colocar um outro jogador. O Trauco, lateral esquerdo, você quebra essa tua linha de defesa. Mas o principal desfalque é o do Marquinhos Gabriel. Ele é o responsável por 5 assistências da equipe nesse campeonato catarinense. Ele é o principal articulador da equipe. Então, quando você tira ele, você tira essa característica do jogador que leva essa bola para o ataque. Ele mudou o estilo de jogo. Hoje ele está jogando com 3 jogadores lá na frente. Felipe Viseu, Éder e Kaiser. Isso. Ele, dificilmente ele joga nesse estilo de jogo. Então, hoje a gente sabe que o Criciúma perde muito nessa referência de ligação. Deve jogar com essa bola em profundidade, tentando aproveitar esses 3 jogadores lá na frente. Agora vai ser do jeito que o Barra gosta, né? Esse tipo de jogo em profundidade, bola alta. Contra-ataque maroto, o Barra é danado. É aquilo que o Cláudio Tencati deve ter preparado muito a sua equipe. Se ele adiantar muito a linha, se ele tentar fazer o abafa, ele também vai deixar o contra-ataque muito disponível ao adversário. E uma equipe, como você falou, muito rápido. De um lado da extrema tem o Marcelinho, que é um jogador de muita velocidade, é um jogador que no 1 contra 1 sempre cria vantagem, tem um belo chute de fora da área. Então a gente vê uma característica de jogo aqui muito bom hoje à tarde. Agora, a gente está de acordo que o mental do Barra está muito forte. Acho que é o principal destaque dessa equipe, né? Mas todo jogo tem um expulso, Nilton. A expulsão do Natan, né, no final do jogo, uma questão de confusão com o companheiro. A gente, né, até eu escutei depois falando que não foi nenhum tipo de agressão, que eles meio que se... né, uma coisa corriqueira deles. Mas o árbitro entendeu por expulsar. Uma cobrança normal, segundo a versão do pessoal do Barra. Isso mesmo, Kaká. E acabou expulso. É um jogador de grande desfalque, o Natan. Titular. Titular, né? Aquele jogador que faz essa ligação do meio campo para a zaga. E daí ele vai ter que colocar o Elton. Vamos aproveitar o pré-jogo aqui da MBTV para trazer as escalações, então. Começar com o time da casa, o Criciúma, o tricolor predestinado, que hoje vai jogar com garra, alma e coração na tela para você. Gustavo, 150 jogos, hoje com a camisa 150. Claudinho, 2, Rodrigo, capitão, 3, Felipe Matheus, 7, 8, Barreto, 9, Felipe Viseu, 11, Kaiser, 14, Tobias, 19, Meritão, 22, Marcelo Hermes e 23, Éder. Técnico Cláudio Tencati definindo o Criciúma. Temos também o Barra. Pescador de Everton, goleiro, camisa 12, Muriel, 2, Wesley Matos, capitão, 4, Roldan, 7, 9, Alex Henrique, 11, Marcelinho, 14, Gabriel Jesus, cria da base do Barra, 16, DG, 25, Emerson Júnior, 29, Matheus Carvalho e 33, Elton, técnico Eduardo Souza. Daniel Schmidt, hoje um dia especial para Gustavo, 150 jogos. E o Gustavo, quando ele entrou aqui pro seu trabalho de aquecimento, ele foi muito aplaudido, né, pelo seu torcedor carvoeiro, e principalmente por tudo que ele vem conseguindo fazer
neste ano. Lembrando que o Gustavo, ele foi o autor da defesa de dois pênaltis que garantiu o Criciúma na próxima fase da Copa do Brasil e principalmente, Kaká, aquele jogo que eu estava aqui com você e também com o Nilton, quando novamente ele se mostra decisivo pegando aquele pênalti diante da equipe do Ercílio Luz. Hoje, Gustavo, 150 partidas com a camisa do Tigre. Quatro temporadas. Vamos ver a arbitragem? A gente também tem a escalação da arbitragem, lembrando que novamente teremos árbitro de vídeo. Ramon Abate Abel é o árbitro, ele que é do quadro da FIFA. Assistente número 1, Alex dos Santos. Assistente número 2, Éder Alexandre, a dupla é CBF. Quarto árbitro, Luiz Augusto Silveira Tisne, também do quadro da CBF. No VAR, hoje temos Rodrigo D'Alonso Ferreira, com assistência de Elton Nunes. Barra que hoje joga de branco, já aparece na sua tela, vem Pescador. Barra que conseguiu a classificação diante do Figueirense, perdendo o primeiro jogo por 3-1 e devolvendo 3-1 em Floripa. Nos pênaltis, o Pescador passou. Eduardo Souza fazendo um grande trabalho, mês que vem tem Série D de Brasileiro. Cláudio Tencati também, trabalho mais longevo do futebol catarinense. Um dos trabalhos mais longos também do futebol brasileiro. Pegou o Criciúma na Série B do catarinense. Levou para a elite do futebol brasileiro. E o torcedor sonha com sempre mais. Criciúma com seu tradicional uniforme. Amarelo, preto e branco. Promessa de um grande jogo nesta tarde de domingo. Eu quero pedir para você deixar o like na nossa transmissão. Torcedor do Criciúma, não conseguiu vir ao Heriberto Wilson, está demais a festa do Criciúma. Olha o bandeirão aí. Deixa o like, compartilhe com seus amigos. Alô, torcedor carvoeiro, espalha o link para geral, estamos ao vivo, de graça. Na MBTV com a transmissão de Criciúma e Barra. Alô, torcedor do Barra. Balneário Camboriú, Litoral Norte. Um litoral de audiência também acompanhando a nossa transmissão. Deixa o like, compartilhe com seus amigos. Joga lá no grupo da torcida do Pescador. Será que vamos ter recorde de público hoje? O Heriberto Wilson está quase lotado. Lembrando que o recorde de público pertence ao Joinville e à Arena Joinville. Ramon traz todo mundo. Protocolo de início de jogo, já somos 18 mil aparelhos conectados. Deixa o like, galera. Quem não é inscrito, se inscreve também. Sempre transmissões especiais da MBTV na cobertura do Catarinense 2024. Estamos chegando a quase 80 mil inscritos. Muito legal. Obrigado à comunidade do futebol catarinense. Sempre prestigiando a nossa transmissão, torcendo, secando. Mas o importante é você estar aqui com a gente. E lá do outro lado já saiu o adversário, hein? O Brusque, pelo terceiro ano seguido, é finalista do Catarinense. Campeão em 22, vice em 2023. Quer mais um título? Tá de olho no nosso jogo. Só estudando, só de olho. Vai ser o Barra, vai ser o Criciúma. Lembrando que quem passar decide em casa o título. Tem melhor campanha, né, Kaká? E foi um jogão ontem essa primeira semifinal. O Brusque empatou em 2-2 com o Avaí e passou para a final deste ano. Teremos execução do hino nacional brasileiro, o hino de Santa Catarina, protocolo de início de jogo. Vamos com o áudio ambiente aqui do Heriberto Wilson.
Tá aí, portanto, o hino nacional brasileiro, o hino de Santa Catarina. Torcida do Criciúma dá um show na arquibancada. E eu acho o maior barato, acho muito legal, torcida do Criciúma cantando o hino do estado. É um dos atrativos com esse Heriberto Wilson. Cheio, casa cheia, show na arquibancada. Promessa de um grande jogo, é semifinal do Campeonato Catarinense. Os jogadores se cumprimentam, cumprimentam a arbitragem. Vamos trazer de novo as escalações para a galera que chegou agora. Vamos trazer o Criciúma escalado e definido. Tigre de Cláudio Tencati. Gustavo, camisa 150, hoje 150 jogos. Claudinho 2, Rodrigo capitão 3, Felipe Matheus 7, 8 Barreto 9, Felipe Vizeu 11, Kaiser 14, Tobias Figueiredo 19, Meritão 22, Marcelo Hermes e 23, Éder. Cláudio Tencati é o técnico. Também temos o Barra, o pescador. Everton, goleiro, camisa 12. Muriel 2, Wesley Matos, capitão 4. 7, Roldan. 9, Alex Henrique. 11, Marcelinho. 14, Gabriel Jesus. 16, DG. 25, Emerson Júnior. 29, Matheus Carvalho. 33, Elton. Eduardo Souza é o técnico do Barra. Escalamos o Criciúma, escalamos o Barra. Momento da foto histórica com os capitães, Rodrigo e Wesley Matos, zagueirões, capitões, capitães hoje, com a arbitragem de Ramon Abate Abel. Assistente número 1 é Alex dos Santos, assistente número 2 é Éder Alexandre. Tisney, Luiz Augusto Silveira Tisney é o quarto árbitro. No VAR temos Rodrigo D'Alonso Ferreira. Vai trocar, hein? Vai trocar o lado, pede Wesley Matos, enquanto a arbitragem faz aquela última resenha. Antes da bola rolar no Heriberto Wilson. Kaká. Fala, Daniel. Só pra gente trazer aqui o retrospecto desse confronto. Foram poucas partidas, 3 jogos, 2 vitórias do Criciúma, 1 vitória do Barra. No último jogo, essas duas equipes jogaram aqui mesmo no estádio Heriberto Wilson. Partida essa que aconteceu no dia 7 de fevereiro de 2024. Quando naquela oportunidade, o Tigre venceu por 1-0, gol anotado pelo atacante Felipe Vizeu. 1-0 serve para o Criciúma forçar os pênaltis. Tigre precisa de 2 gols para avançar. O Barra joga pelo empate. Em Itajaí foi 2-1, Barra de virada. Newton Blaisdell, último comentário antes da bola rolar. Kaká, acredito que eu vejo o Criciúma indo para cima, tentando fazer o gol já nos primeiros minutos. Não, por nada que já sai com 3 atacantes. Deve fazer uma pressão na saída de bola da equipe do Barra. E o Barra, uma das características que a equipe do Criciúma vai ter que cuidar muito é com as extremas. Tem jogadores nas suas extremas de muita velocidade. Tem nas laterais o DG e o Muriel, são jogadores que apoiam muito bem. Então é uma equipe muito perigosa pelas suas extremas. Tenho certeza que terá um jogão hoje à tarde aqui. Um jogo muito movimentado, com muitas emoções aí para o amigo de casa. Somos 32 mil aparelhos conectados. Obrigado pela audiência. Deixa o like na transmissão, se inscreva no canal. Vamos juntos com a semifinal do Campeonato Catarinense. Está acabando o Catarinense. Eram 12 clubes. Agora temos o Brusque esperando a definição de Barra ou Criciúma, Criciúma ou Barra. Nos dois próximos sábados, teremos as finais. Está aí 150 jogos na camisa de Gustavo. Já é um grande jogador da história do Criciúma. Ramon sinalizou 1 minuto de silêncio. Estamos na expectativa do início do jogo. Tudo certo. Ramon olha o cronômetro. Autoriza. Ramon Abate Abel. Bola rolando no Heriberto Wilson. Jogo da volta. Semifinal. Campeonato Catarinense. Vamos de Criciúma e Barra. Seja bem-vindo, MBTV. Tamo junto. E aí a primeira falta já marcada. Ramon pediu a bola. Falta para a equipe do pescador. Como o Brusque classificou na primeira fase em sexto, atrás de Barra e Criciúma, o Brusque decide o título fora de casa. Podemos ter a decisão no Gigantão ou no Heriberto Wilson. Bola para Marcelo Hermes. Felipe Vizeu de cabeça. Vira o jogo Felipe Matheus. Tem espaço, acelera o Criciúma. Claudinho. Bola na direita. Tentou devolver, Felipe Vizeu acabou errando.
Alex Henrique não achou nada, segue o jogo. Marcelo Hermes. Bola para Éder. Primeiro minuto de jogo. Levantamento do Éder lá na quina da grande área. Tira DG. Felipe Matheus fica com a bola. Tem levantamento para dentro da área. Passou por todo mundo. Ontem na ressacada o Avaí abriu o placar com 17 segundos. Um golaço do Pedrinho, né, Kaká? Kaká, a gente vê aí na bola, ele, o Felipe Matheus com ela. E ele que é um dos jogadores muito importantes do Criciúma. Ele, depois do Marquinhos Gabriel, é o segundo jogador em melhor número de assistência. Ele tem 3 assistências nesse campeonato catarinense. 26 graus em Criciúma, no Heriberto Wilson, tá um caldeirão. DG. Bola para Marcelinho. Protege contra 2. Faz o corte ali, o Barreto é lateral para o Tigre. Último toque foi do Barra. Sábado, 4:30 da tarde, jogo de ida da final. No outro sábado, a decisão. Bola aqui na esquerda com Marcelo Hermes. Tem lançamento. É para Felipe Vizeu. Kaiser tá na área. Tava impedido Felipe Vizeu. O Criciúma em busca do bicampeonato, 12º título da sua história. O Barra querendo disputar a primeira final. Lembrando que essa edição de 2024 marca o centenário do futebol catarinense. É um título muito especial o de 2024. Rodrigo. Roldan bate e rebate, melhor para o Criciúma. Saiu com bola e tudo, Meritão. É arremesso de mão para a equipe do Barra. Vamos chegando a 3 minutos. Muriel. Roldan, passe errado. Lateral para Marcelo Hermes, tem pressa. Achou bem o Felipe Matheus. Que virada para o Claudinho. E sobe o Criciúma. Claudinho adiantou demais. Passou pelo DG. Gabriel Jesus faz o corte. Tem lateral Tigre. Já cobrado. Barreto. Esconde a bola. Perdeu. Ganhou. Passe para trás. Rodrigo. Volta a jogada no Tobias Figueiredo. Esse é Meritão. Vai levando. Marcado pelo Alex Henrique, tá difícil, perdeu para Alex Henrique, mas a bola chegou no Barreto. Abre para Rodrigo. Zagueiro se aventura no campo de ataque. Solta a bola para Claudinho. Devolveu para Rodrigo. Vamos chegando a 4 minutos, Tobias Figueiredo. Criciúma com todos os jogadores de linha no campo de ataque. Meritão deixou para Felipe Vizeu. Olha onde está o Vizeu para ajudar. Tobias Figueiredo. Bola para Rodrigo. Tem Cat, que é o time na frente. Tem levantamento, fraquinho, Vizeu dentro da área. Chutou, explode na marcação. Emerson Júnior não conseguiu evitar o escanteio. Tem jogador do Barra caído. Ramon Abateabel aponta para o escanteio. O jogo está parado, Daniel. Exatamente, para o atendimento ao jogador da equipe do Barra, que acabou levando a pior no lance anterior. Me parece o Gabriel Jesus. Tá se levantando, Kaká, tudo certo. Tá de boa o cria do pescador. Gabriel Jesus, zagueiro do Barra. Quando tem escanteio, Criciúma. Ramon reclama. Manda o Matheus Carvalho voltar um pouquinho. É escanteio para o Criciúma. Felipe Matheus dentro da área. Vai sobrar com o Éder. Dominou. Ajeitou para o chute. Espalma o goleiro. Olha o Claudinho. Travado. Primeira boa chegada do Criciúma aos 5 minutos. Everton espalmou. Claudinho teve a bola nos pés. Barreto. Bola mais atrás com Tobias Figueiredo. Trabalha com o Rodrigo. Tem levantamento para o campo de ataque. Vem Criciúma. Olha a limpada com o cruzamento. Marcelo Hermes de cabeça. Felipe Matheus. Gol do Criciúma. Abre o placar o tricolor predestinado. Felipe.
assistência de Marcelo Hermes de cabeça. Felipe Matheus abre o placar para o Tigre. Para você rever. Cruzamento na área, foi bem demais. Para o Marcelo Hermes, que ajeitou de cabeça. Para o Felipe Matheus. Na frente o Criciúma. Mais uma vez, para você rever. Boa limpada. Cruzamento primoroso. Marcelo Hermes de cabeça. Felipe Matheus completa. Um para o Criciúma. Zero para o Barra. Com alma, garra e coração, o Tigre está na frente. Num Heriberto Wilson tomado pela paixão carvoeira. Newton Bleichwell. Cacá Oliveira, uma falha defensiva da equipe do Barra, né? Você vê que no momento do cruzamento no segundo pau, o Emerson Júnior não consegue acompanhar o Marcelo Hermes, que consegue botar essa bola dentro da área, e foi muito bem o Felipe Matheus. Conseguiu fazer o cabeceio para baixo, sem chance pro goleiro, abrindo o marcador. Já logo cedo consegue esse gol. Aquilo que diz, o time do Barra baixou muito a linha, o Criciúma apertava. E a gente já falava aqui, Cacá, antes do início do jogo, a característica do jogo do Criciúma seria essa, de bola alçada dentro da área, principalmente por ter três jogadores lá na frente. E nenhum dos três jogadores participam da jogada, né? São o jogador lateral esquerdo e depois o meia, né? O Felipe que participa nesse gol, chegando como homem de surpresa. 1-0, estamos aí a 7 minutos do primeiro tempo. Toma o gol cedo, Barra, e agora vira um caldeirão aqui. Lembrando que todos os gols têm a checagem do VAR. Ramon ainda não autorizou o reinício de jogo. Está sendo verificada a linha de impedimento. Em Itajaí, Renato Kaiser estava impedido no gol de empate. Já já a gente confirma se vale ou não o gol de Felipe Matheus aqui no Heriberto Wilson. Ramon coloca a mão no ouvido. Explica para os jogadores, está sendo checado, não é comigo, é com a tecnologia. E a gente está tendo neste momento o trabalho de Rodrigo D'Alonso Ferreira. No VAR tem Rodrigo D'Alonso Ferreira com o auxílio de Elton Nunes. E o Gabriel Jesus recebe atendimento lá fora, né, Cagão? Ainda em relação àquele lance anterior. Mas ele tá de boa já, já tá pedindo para voltar. Valeu o gol, hein? Valeu o gol. Ramon manda o time se posicionar. Valeu o gol. 1-0 Criciúma. Felipe Matheus abre o placar. Gol legal. Muriel. Vamos ver a resposta do Barra perdendo o jogo por 1-0. Já recupera o Criciúma. Meritão, perdeu. Muriel tocou para Emerson Júnior. Tem lançamento para Alex Henrique, corta Tobias Figueiredo. Muriel recupera, olha o Barra no ataque pela primeira vez. Bate no Meritão, sai pela linha de fundo. É escanteio para o Pescador. E a gente está vendo agora a imagem do VAR trabalhando. Enquanto seguimos com o lance ao vivo. Escanteio Barra. Vamos chegando a 10 minutos. Muriel, cruzamento. Corta a equipe do Criciúma. Emerson Júnior recupera, perde. Na bola, Claudinho, é contra-ataque Criciúma. Gabriel Jesus tentou fazer a falta. Claudinho parado com falta. Cacá, o jogo do Criciúma sai muito pelo aquele lado direito. Com o Claudinho, o próprio Felipe Matheus, jogando muito pela aquela extrema lá. E vem Criciúma mais uma vez. Barreto. Bola para Felipe Matheus, solo para dentro, para Barreto, acabou derrubando o DG, segue o jogo. Bola para Marcelinho, para correria de Alex Henrique, Rodrigo chegou primeiro. Recuo de jogo para Gustavo, tem jogador caído. Ramon vai lá conversar com o atleta do Barra. É, aparentemente... É o DG, né? Isso, aparentemente... Ele está colocando a mão no rosto, né? Até vai lá gesticular, reclamar com Ramon Abateabel. Mas, por hora, está tudo certo com o jogador da equipe do Barra, Cacá. Newton, 10 minutos, quase 11. O Criciúma vence por 1-0 no agregado, está 2-2. Cacá, aquilo que a gente já falava, o Criciúma ia para cima, ia apertar o adversário nesse início do jogo, precisa do resultado e foi o que aconteceu. Começa aí com velocidade. A gente está vendo agora as linhas.
Gol legal. Gol legal, perfeito. De Felipe Matheus. E daí ele começa a apertar, Kaká. E principalmente jogadores que apoiam muito, né? O Criciúma tem o Marcelo Hermes, também tem o Claudinho, que são jogadores que aparecem bem lá na frente, né? E acabou num cruzamento sendo feliz, uma falha individual da defesa do Barra, 1-0 o Criciúma. Claudinho. Vira o jogo para Marcelo Hermes. Bola mais atrás com Tobias Figueiredo. Vem buscar o jogo Meritão. Pressionado pelo Matheus Carvalho. Trabalha com o Rodrigo. Bola para Felipe Matheus. Traz para o meio. Carrega. Está apertado. A bola sobra com Meritão. Criciúma tem a bola. Barreto. Renato Kaiser. Bola para o Claudinho no fundo. Se chegar, uma boa. O cruzamento bate na marcação. Sai pela linha de fundo. É escanteio para o Tigre. Claudinho na bola. 12 minutos. Gol de Felipe Matheus. Vai dando a vitória para o Criciúma. Mas no agregado está 2-2. Está indo para os pênaltis. Felipe Matheus correu, Claudinho cobra, dentro da área, tira a defesa do Barra. Marcelo Hermes de cabeça, bola na confusão, tá na mão do goleiro, Everton pegou. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Mostre que você é um vencedor. Use o código MBTV e vem pra Magic. Lateral para a equipe do Barra, Muriel para fazer a cobrança. Lentamente o Muriel vai para a bola, hein? Torcedor do Criciúma fica na bronca. E ele diz que a culpa é da Gandula. Muriel, bate e rebate, voltou para ele. Mais atrás com Wesley Matos. Recuo de jogo para Everton. Lançamento, Marcelo Hermes recupera. Wesley Matos para cima. Meritão ganha. Felipe Matheus. Bola na direita para Claudinho. Sobe o Criciúma. Cruzamento do Claudinho, viseu de primeira. Chutou para fora. Tiro de meta para Everton, você revê. Claudinho é muito bom no cruzamento, mas o Viseu de primeira chutou para fora. Quase 14 minutos. Kaká? Fala, Daniel. Olha, pelas minhas contas aqui, o Criciúma tem um aproveitamento jogando dentro do Herberto Wilson muito acima da média, tá? São 8 jogos. Se confirmar essa vitória, seria a 7ª, com apenas uma única derrota, que foi aquela diante da equipe do Brusque. Brusque, que é o adversário de Barra ou Criciúma, Criciúma ou Barra na final deste ano. Decisão ou no Heriberto Wilson ou no Gigantão das Avenidas. Falta já cobrada, bola para Renato Kaiser. Ganha dos zagueiros, invadiu a grande área, perdeu para o Wesley Matos e aí o Kaiser fez falta. Teve algumas declarações do presidente do Brusque, Danilo Resini, falando em tentar levar a final para o Gigantão. Brusque, que mandou o jogo com o Avaí na Arena Joinville, ainda incerto o palco do jogo de ida da final com o mando do Brusque. Até porque eu acredito que vai esperar a definição do jogo de hoje, né, cara? Se passar o Barra, é difícil jogar em Itajaí os dois jogos, né? Pois é. Aguardaremos. Primeiro tem que definir o adversário. Isso. Por enquanto, não está definido. Está indo para os pênaltis. 15 minutos. Temos um grande público no Heriberto Wilson, Domingão de Futebol. Final de semana de data FIFA, tivemos ontem a vitória do Brasil para cima da Inglaterra. E a gente curtindo o Campeonato Catarinense juntos aqui no MBTV. Matheus Carvalho tenta o chute, a bola para fora. Marcelinho reclama de falta. A arbitragem mandou seguir. Tá de boa.
Tobias Figueiredo trabalha com Marcelo Hermes. 16 minutos. Meritão. Barreto. Bola com Rodrigo. Volta a jogada para Barreto. Meritão. Barreto. Bola com Rodrigo. Solta para Claudinho. Lançamento errado. Esse é Roldan. Reclama de falta. A arbitragem entendeu que o lance foi normal. É um perde-ganha. Muitos erros. Melhor para o Criciúma. Kaiser lança. DG recupera. Tentou o lançamento. Lateral para o Criciúma. Estou com o Newton Blaisvell nos comentários. Na beira do gramado, pertinho dos lances, pertinho da informação, nosso repórter Daniel Schmidt, a transmissão da MBTV, sempre transmissões especiais. Barreto, a bola sobe, dividiu Alex Henrique, melhor para Roldan, Elton, DG de cabeça, Alex Henrique protegeu, desafoga aqui na direita. Muriel carrega, Muriel leva o Barra para o campo de ataque. O passe mais atrás com Elton. Vem Pescador, passe errado. Faz o corte Tobias Figueiredo. Renato Kaiser acredita, mas a bola está na mão do goleiro. Everton já solta. Bola com Gabriel Jesus. 1-0 vence o Criciúma. Gol foi de Felipe Matheus. A inversão de jogo é para Muriel. Domina na grama. Vai levando Muriel. Cruzamento. Matheus Carvalho. Na entrada da área. Tocou. Emerson Júnior. O passe para trás. Vem Barra. Olha o chute com desvio. Chute do Elton. Desvio em Barreto. É escanteio. Jogada muito bem trabalhada do Barra. Para você rever. Elton. Ele chuta. Tinha endereço. Mas a bola acabou desviando. É escanteio para o time de Balneário Camboriú. Mais uma vez. Elton com o desvio. Marcelinho cobrou rápido. Muriel tem cruzamento na área, corta Marcelo Hermes de peixinho. A bola sobra com DG. Marcelinho, cruzamento na área, sobrou Gabriel Jesus, defesaça de Gustavo. É escanteio para o Barra. Para você rever, Gabriel Jesus, chute consciente do zagueiro, cresce Gustavo. Newton Blaisvell, Gabriel Jesus curtindo uma de atacante. E teve uma grande chance de fazer o gol de empate. Tobias falhou nessa, Kaká. Na hora que ele vai pro cabeceio ali, ele faz, bate de cabeça, acaba deixando um passe pro jogador do Barra. Marcelinho na bola, escanteio Pescador. Levanta o braço, Marcelinho. Ramon dá uma bronca dentro da pequena área. Cobrou Marcelinho para Muriel, Muriel para trás, para Matheus Carvalho. Olhou para a área, tem cruzamento, explode no Renato Kaiser. 19 minutos. Lateral para Muriel. Me parece que o Gustavo está sentindo o ombro, né, Daniel? Isso, colocou a mão no ombro esquerdo, goleiro da equipe do Criciúma, por isso que não foi autorizado ainda a cobrança de lateral. Gustavo que foi na Copa do Brasil, né, que ele fraturou o dedo, né? Isso mesmo. Mesmo assim, pegou dois pênaltis. Oh, goleirão Gustavo, 150 jogos. Que bela história você está escrevendo no Criciúma. Matheus Carvalho tem corte. Meritão corta. É tratado como um herói pela torcida. É, mas foi mesmo, né? Pegador de pênaltis. E com este placar, está indo para os pênaltis. Kaká, adiante do jogo do Erci Luz, aos 45 do segundo tempo, ele pegou um pênalti do Cleiton, que garantiu a classificação do Criciúma. Um grande goleiro e vem fazendo um excelente trabalho na equipe do Criciúma. Por isso foi homenageado na data de hoje. Olha que bolão pro Felipe Vizeu. Everton sai do gol, mas está marcado impedimento. Não valeu o ataque do Criciúma. 20 minutos e meio. A gente mostra novamente. O passo de cabeça foi muito bom, mas o Vizeu estava um pouquinho à frente. Kaká. Chamou Daniel. Ainda sobre a situação do Wilker Angel e também do Miguel Trauco, a expectativa é que esses dois jogadores desembarquem novamente aqui na cidade de Criciúma nessa semana. Bolão para DG, no peito, cruzamento na área, tira Claudinho, Roldan, a bola é do Barra, Marcelinho,
Pescador tenta o ataque, voltou para o Roldan, para DG, trabalho barra, cruzamento com desvio, sobra com Claudinho. Lançamento é para Felipe Vizeu, olha o Everton de cabeça cortando. Kaiser, tem pressa o Criciúma, bola para Felipe Vizeu. Mais atrás, toques rápidos e toques errados. Kaiser acabou errando, bola de graça para Muriel, que já toca para Elton, que toca para Roldan. DG. Marcelinho evita a saída, mas estava muito bem marcado. Rodrigo levanta a cabeça, bola para Tobias Figueiredo. Abre aqui na esquerda com Marcelo Hermes. Volta para Tobias Figueiredo. Rodrigo. Vamos chegando a 22 minutos. Marcelo Hermes. Volta para Tobias. Tobias Figueiredo substituindo o Wilker Angel, servindo a seleção. Miguel Trauco também. Criciúma que observou muito bem os países vizinhos. Olha a bola para dentro da área. Felipe Vizeu, traído pelo kick. Traído pelo kick da bola. Foi o Everton com um pensamento que mudou a trajetória. Torcida do Criciúma lamentou. Muriel tem a bola. Rodrigo, bela antecipação, mas perdeu para o Matheus Carvalho. Recupera, recua de jogo para Gustavo. Cacau, o Felipe Vizeu que não vem numa boa fase, né? Nas últimas partidas, aí o torcedor vem cobrando muito, ele está oscilando. Então, é um gol até para ele poder se reafirmar novamente na equipe do Criciúma. Com a bola, Tobias Figueiredo. Meritão. Marcelo Hermes. Bola para Meritão. Kaiser para trás. Tobias Figueiredo. Abre na direita. Claudinho. Felipe Matheus. Bolão para o Éder. Vem Criciúma. Éder cruzou para trás. Para o Kaiser. Muriel chegou primeiro. Cortou. Felipe Matheus recupera. Olha o chute. Wesley Matos corta de cabeça. A bola sai pela linha lateral. É arremesso de mão para a equipe do Tigre. O jogo tá bom. Tá lá e cá. Já passamos metade do primeiro tempo. Criciúma vence 1-0. Felipe Matheus recomeça. Tobias Figueiredo. Olha os companheiros, tem levantamento. Claudinho no peito, domina. Cruzamento explode no Marcelinho. Volta para ele, bom domínio. Para trás, Rodrigo. Zagueiros super adiantados. E o Criciúma insiste. Claudinho. Bola entre as pernas para Felipe Matheus, o passe de calcanhar, bolão para o Meritão, chuta em cima do Elton. Matheus Carvalho ajeitou para Alex Henrique, Matheus Carvalho se atrapalhou, perdeu com falta não vale. Que bela jogada do Criciúma, a gente recupera o lance, Felipe Matheus de calcanhar, olha que bolão para o Meritão, explode no Elton. Seria um lindo gol do Criciúma, Elton estava à frente. E é uma bola ali que o Meritão precisava pelo menos cortar, né, Cacau? O marcador estava em cima dele, ou fazer o passe. Bela jogada do Criciúma, o jogo ficou franco. As duas equipes estão buscando, propondo o jogo, até porque a equipe do Barra sabe que não pode ficar só no seu campo defensivo, porque senão daqui a pouquinho toma o segundo gol. Então ela começa a sair pro jogo também. Lembrando que no agregado tá 2-2. Barra venceu o primeiro jogo no Gigantão por 2-1. E o Criciúma tá vencendo por 1-0 aqui no Heriberto Wilson. Marcelo Hermes. Bola com Tobias Figueiredo. Rodrigo. Criciúma tem a bola. Claudinho. Volta a jogada para Rodrigo. Tobias Figueiredo. Volta a jogada para Rodrigo. Ontem, Avaí e Brusque empataram em 2-2. Resultado, classificou o Brusque para mais uma final de campeonato catarinense. Felipe Matheus. Vai levando. Tem cruzamento para Marcelo Hermes dentro da área. Furou Marcelo Hermes. Lembrando que o Brusque, por ter na primeira fase campanha inferior a Criciúma e Barra, joga a primeira partida como mandante e a segunda fora. Então podemos ter a entrega da taça ou no Heriberto Wilson ou no Gigantão das Avenidas. Reposição para Everton. Torcida do Criciúma reclama, mas até que cobrou rápido. Muriel.
Recupera o Criciúma. Meritão. Bom passe para Felipe Vizeu. Kaiser já dispara para dentro da área. Vizeu chutou para fora. Felipe Vizeu de fora da área. O Newton já chamou atenção. Faz tempo que o Vizeu não faz gol. Tem essa pressão. E aí até tinha espaço. Acabou chutando para fora. É que o atacante fica pressionado, Kaká. Ele começa a querer mostrar o resultado. O atacante vive de gols. E quando você não está numa boa fase, ele começa a arriscar de fora da área. Tudo. Só que essas vaias estão acontecendo. Não é para o Felipe Vizeu. É para o goleiro Everton. Agora o Everton está demorando. Isso, ele está dando uma seguradinha. Aí o torcedor do Criciúma dá aquela cobrada. Tobias Figueiredo, Felipe Vizeu no peito. Duas vezes com o peito. Consegue o passe para Éder. Soltou para Meritão. Meritão de primeira. Errado. DG fica com a bola. Lançamento é para Marcelinho. Carrega Marcelinho. Que passe para Emerson Júnior. Passou errado. O Alex Henrique estava doido por essa bola. Lançamento para ninguém. Vai sobrar com o goleiro Everton. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Falta. Torcida do Criciúma não para de reclamar com o Everton, hein, Daniel? É, toda hora, né, pegando no pé do goleiro da equipe do Barra. Evidentemente que ele vai tentar valorizar isso, mas o árbitro já deu uma conversa com ele e falou: olha, se você atrasar novamente, certamente será aplicado o cartão amarelo. Rodrigo. Bola para Tobias Figueiredo. Flertando com o perigo. Recuo de jogo para Gustavo. Matheus Carvalho até ameaçou pressionar, mas acabou voltando. Meritão. Ninguém aproxima. Passe na fogueira para Barreto de primeira, bateu no Roldan. A bola sobra com o Claudinho. Rodrigo. Bola para Felipe e Matheus. Na direita com Claudinho. Não foi legal. Ô Kaká, uma das estratégias da equipe do Barça, você pode ver que o Matheus Carvalho nem vai na bola, né? Quando o Tobias faz o recuo, ele faz uma linha defensiva bem baixa. Ele não se expõe. Porque tá, não quer tomar o segundo gol. Ele fica muito fechadinho, cria dificuldade. A equipe do Criciúma roda essa bola de um lado para o outro, tentando fazer infiltração e não consegue. O Barra se fecha para sim tentar sair num contra-ataque rápido, numa bola em velocidade e conseguir fazer o primeiro gol, mas se fecha para garantir esse 1-0. E vem Criciúma mais uma vez. Felipe Vizeu. A inversão não foi legal. Criciúma erra demais, Newton Blaichvel. Erra bastante, Kaká. E uma das questões que prejudica muito o Criciúma é a falta do Marquinhos Gabriel, que é aquele jogador pensante, é aquele jogador que cadencia o jogo, que pega, que faz o passe em qualidade para os atacantes. E o que está acontecendo no Criciúma hoje? Você pode ver, há um revezamento. O Felipe Vizeu dá para buscar essa bola, o próprio Éder, o Kaiser, e não é a posição dos jogadores. Muitas vezes tu tem que voltar aqui no meio campo a buscar essa bola para fazer a criação, tu perde a tua característica. Então, acaba criando uma dificuldade para os jogadores de linha de frente do Criciúma. Tá fazendo falta Marquinhos Gabriel? Muita, Kaká, muita. É um jogador de qualidade e que dá um refinamento no Criciúma. Olha o Barra. Alex Henrique, bolão para Emerson Júnior. Limpa. Bola para Muriel. Barra volta a atacar. Matheus Carvalho fez corta-luz. Mas aí o Emerson Júnior não entendeu. E o contra-ataque, Felipe Matheus, 3 contra 2. Éder tá livre na esquerda. Bola para ele. Éder dentro da área. Criciúma ataca. Éder cruzou. Kaiser ajeitou, carregou mais um pouquinho, perde tempo, Barra já volta para defender. Roldan recupera e aí está marcada a falta. Não aproveita o contra-ataque, o Criciúma tinha vantagem numérica 3 contra 2. E que erro do Barra, hein? Não costuma proporcionar esse tipo de contra-ataque. Para você rever, olha só, 3 contra 2, Hilton. E a bola foi muito bem passada, que ela cai aqui no lado esquerdo com o Éder. O Éder teve que dar uma corridinha, né? Senão não chegava. E daí ele faz, né? A bola. Aí perdeu tempo. E o Renato Kaiser é muito bem marcado, né? Agora já é a segunda com o Emerson Júnior do Barra. A Kaká perde aqui na meia cancha e proporciona o um contra-ataque pro Criciúma. Somos 75 mil aparelhos conectados. Muito obrigado pela grande audiência, torcedor do futebol catarinense.
Alô, galera do Criciúma, deixa o like, torcedor do Barra, deixa o like. As outras torcidas também que estão acompanhando a semifinal, obrigado pela companhia. Se inscreva no canal MBTV, sempre com transmissões especiais. O jogo continua parado, 26 graus é a temperatura aqui em Criciúma, não tá tão quente. Cacá? Já estamos no outono, tempo também nublado, né, Daniel? Isso, é justamente isso que eu ia destacar, né? Nublado, daí ameaça, quem sabe, vir aquela chuvinha, mas por hora estamos realmente nesse quesito que você falou. Só pra gente trazer aqui uma informação, vocês comentaram em relação à escassez de gol do Felipe Vizeu. Ele não marca desde o dia 3 de fevereiro, quando naquela oportunidade o Criciúma acabou vencendo a Associação Chapecoense de Futebol pelo marcador de 2-0. Teve cartão amarelo para o banco do Barra, né? O auxiliar técnico. Rafael Piscininho, então, amarelado. Foi por reclamação, Daniel? Exatamente. Reclamou demais, foi contemplado com o cartão amarelo. Jogo para mais uma vez a falta. Falta para a equipe do Pescador. 32 minutos. 1 para o Criciúma, gol de Felipe Matheus. 0 para a equipe do Barra. No agregado está 2-2. Decisão da vaga para a final está indo para os pênaltis. É falta para a equipe do Pescador. Marcelinho na bola. O Emerson Júnior também vai lá para cobrar. Marcelinho para o passe agora para Muriel. Tem levantamento para dentro da área. Wesley Matos dividiu. Cadê a bola? Será que dá escanteio? Evita o escanteio, mas perde a bola o Criciúma. Alex Henrique. É um perde-ganha de meu Deus. E aí está marcada a falta. O Meritão, para evitar o escanteio, acabou tocando para o jogador do Barra. Mas na sequência, falta marcada. Posse de bola para a equipe do Criciúma. Gustavo vai fazer a cobrança. Estou com o Newton Blaise, o comentarista da MBTV. Na beira do gramado, pertinho dos lances, pertinho da informação, nosso repórter Daniel Schmidt. Sempre transmissões especiais, a MBTV cobrindo o Campeonato Catarinense 2024. 33 minutos, falta para Gustavo cobrar. Wesley Matos. A bola sobra com Marcelo Hermes. Boa bola para Meritão. Vem Criciúma. Meritão. Felipe Matheus para Marcelo Hermes. Volta a jogada. Meritão. Olha os companheiros. Tenta o drible. Está difícil. Marcelo Hermes de primeira. Lateral para a equipe do Criciúma. Demora Marcelo Hermes. Meritão. Acabou caindo, nada, segunda arbitragem, bola para Alex Henrique, Matheus Carvalho para Alex Henrique. Pescador tenta acelerar o contra-ataque. Roldan perde tempo, Éder fez falta. Roldan queria o amarelo, tá reclamando Roldan. Aí o Éder vai lá, não sei se vai conversar com o Roldan, nada. Tá valendo vaga para a final. Wesley Matos. Elton, bola aqui na direita com Muriel. Elton, Muriel, recomeça com Wesley Matos, autor do gol da vitória do Barra em Itajaí contra o Criciúma. Wesley Matos, zagueirão, 37 anos. Minutos. Tobias Figueiredo. Meritão. Volta a jogada com o Rodrigo. Claudinho. Kaiser. Traz para o meio Kaiser. Bola para Éder. Muriel antecipa para roubar. Já toca para Matheus Carvalho. Soltou para o Muriel. O Barra vem para o contra-ataque. Bola para Marcelinho na esquerda. Alex Henrique está dentro da área. O cruzamento foi forte demais. A bola se perde pela linha de fundo. Tiro de meta para Gustavo. Os contra-ataques também não estão sendo bem aproveitados, né? Agora quem desperdiça é o Barra, Newton. Perde muito nessa última bola, né? O Marcelinho agora no cruzamento forçou demais. E no lance anterior, Kaká, tem uma bola que é jogada em profundidade, uma bola aérea pro Marcelinho.
toda vez que o Barra fazer isso, vai ter muita dificuldade, Marcelinho. Um jogador de baixa estatura e vai disputar a bola com os zagueiros do Criciúma, que tem uma estatura alta, né? Então é muito difícil pro atacante, essa bola tem que ser por baixo. Meritão. Felipe Vizeu volta para Meritão. Éder. Meritão. Mais atrás com Tobias Figueiredo. Rodrigo. Claudinho. Renato Kaiser. Traz para o meio. Passa para Meritão. Levantou para dentro da área. Tem Felipe Vizeu. Gabriel Jesus se atrapalhou. Olha o chute. Gol! Subiu a bandeira. Estava impedido o Renato Kaiser. Lembrando que tem VAR. Não vale o gol de Renato Kaiser, o assistente anula. Gol de Renato Kaiser aos 36, a gente mostra pra você. Renato Kaiser, Alex dos Santos foi o assistente que deu impedimento. Deve ser o impedimento do Felipe Vizeu. Renato Kaiser chuta, é gol do Criciúma, que vai ser checado pelo VAR. Meritão levanta, o Vizeu participa do lance, ele atrapalha o Gabriel Jesus e o Kaiser chega chutando. É como ele participa da jogada, né? O Ramon pede para esperar, a gente está vendo mais uma vez. Olha só, me parece impedido, né, Newton? Sim, a imagem é clara, Kaká. Mas vai ter que traçar linha, é lance para tecnologia, vai trabalhar mais uma vez. Ramon Abateabel aguarda Rodrigo D'Alonso Ferreira. Você vê que no lance, né, o Renato Kaiser confirmando... Torcida grita gol, torcida quer o gol. Mais uma vez, Newton. Vamos lá. Meritão levanta. Estava à frente já, galera. É um lance difícil para traçar a linha, mas na imagem aqui está à frente. E você vê que o Gabriel, o zagueiro do Gabriel time, Jesus, ele se atrapalha no lance, né? E por isso que daí, apesar de não ser o Renato Kaiser que fez o gol, ele participa da jogada, né? Ramon Abateabel esperando a arbitragem de vídeo. Trabalho para Rodrigo D'Alonso Ferreira. Com o auxílio de Elton Nunes. Valeu o gol! Gol! Do Criciúma, Renato Kaiser! Valeu o gol do Criciúma! O VAR confirma! Posição legal! Sem impedimento, sem irregularidade, Renato Kaiser faz explodir o Heriberto Wilson! Amplia o Tigre, o tricolor predestinado para você rever. Meritão levanta, Vizeu fica sem a bola, mas atrapalha a defesa do Barra. E o Renato Kaiser chega chutando para fazer o gol. Meritão levanta, olha o Vizeu, ele atrapalha o Gabriel Jesus. O Kaiser chega para fazer o gol. Tá aí a linha, posição legal. Felipe Vizeu não estava impedido. Valeu o gol do Tigre, arbitragem de vídeo trabalha e vale o gol de Kaiser. 2 para o Criciúma, 0 para o Barra, Renato Kaiser. Newton Blaichvel. Kaká, como a gente fala, a tecnologia, ela traz esses benefícios, um lance difícil. Você pode ver que traçado a linha ali, praticamente a perna do jogador e uma parte do corpo. E acaba dando gol legal, 2-0 Criciúma. E uma falha do goleiro, do zagueiro do Barra, Gabriel Jesus, né? Se atrapalha no lance. O Felipe Vizeu leva ele pra jogada. O Renato Kaiser não quer nada saber disso. Chega numa velocidade e faz o segundo gol do Criciúma. Recorde na MBTV, 80 mil aparelhos conectados. Obrigado pela grande audiência, torcedor do futebol. Deixa o like na transmissão, tamo junto. E olha o Criciúma vindo de novo pro ataque. Claudinho, cruzamento na área, Felipe Vizeu deixou, Éder derrubado! Ramon diz que não, torcida quer o pênalti. Éder derrubado, Ramon Abateabel convicto, diz que o lance foi normal, a gente revê, quero ouvi-lo, Newton. E aí, Newton? Foi na bola, Kaká, foi na bola, a gente tá em um lance encoberto ali, mas você vê que o Criciúma vai pra cima agora e o Barra sente o golpe. 40 minutos! 2-0 Criciúma, resultado serve para o Tigrão e para a final. O Pescador precisa de um gol para forçar os pênaltis. Tem muita coisa ainda para acontecer, tem todo o segundo tempo. 2 Criciúma, 0 Barra. E o Pescador não se entrega, mas a bola é do Criciúma. Perde e ganha.
Vem Tigre, 41 minutos. Barreto tocou para Kaiser, de primeira, a bola saiu. Arbitragem para o jogo. No agregado, neste momento, 3-2 para o Criciúma. 2-1 no jogo de ida para o Barra, 2-0 no jogo da volta para o Criciúma. Placar de 3-2, Criciúma está indo para a final. O Criciúma joga bem a partida hoje, Kaká vai para cima, consegue fazer o seu favoritismo prevalecer no jogo, abafa o adversário, seus principais jogadores começam a aparecer, principalmente essa linha de três atacantes ali, e consegue fazer 2-0, e agora obriga o Barra a jogar, porque senão aqui o Criciúma vai para cima tentar fazer o resultado diante do seu torcedor. Rodrigo. Tenta a inversão de jogo. Melhor para Emerson Júnior. Barra sai para o contra-ataque. Pescador é bom de contra-ataque. Bola para Marcelinho. Olha para a área. Ninguém entrou ainda, hein? E aí errou Marcelinho. Mais uma do Marcelinho ruim, hein, Nilton? O Marcelinho a gente sabe que é um jogador que tem muita qualidade. A bola está caindo lá pelo lado esquerdo com ele. Ele está querendo forçar essa jogada e não está dando certo. Dessa vez agora tentou um arremate de longa distância. A bola foi bem longe do gol. É um jogador que não é para esse tipo de jogo, né, Kaká? Ele tem que, aquele jogador, forçar um pouco mais a jogada, de usar a velocidade, mas é aquela coisa. Não está conseguindo chegar à frente do gol. O Barra está com muitas dificuldades de criar o jogo no dia de hoje. Nilton Blaise nos comentários, Daniel Kaká. Schmidt nas reportagens. Tamo junto na MBTV, chamou, falou, Daniel. Só para trazer uma informação, já que vocês falaram em relação ao impacto da ausência do Marquinhos Gabriel, ele tem uma média de passes decisivos por jogo. Já completo. Tenta o Criciúma, Felipe Vizeu. Será que evita a saída? Evitou. Bola para trás, Felipe Matheus recebe. Olha que bolão pro Meritão, sem marcação ele recebe, tocou errado. Roldan recupera, já liga para o Marcelinho. Contra-ataque do Barra. Marcelinho pelo lado esquerdo, 43 minutos. Que limpada do Marcelinho. Ele é habilidoso, é o craque do Barra. Abre na direita para Muriel. Olhou para a área, Muriel. Cruzamento bate no Marcelo Hermes. Matheus Carvalho de cabeça para ninguém. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Vem pra Magic Bet, onde diversão e o esporte se encontram. Você falava, Daniel? Isso, só pra gente complementar então rapidamente a informação. Segundo o aplicativo estatístico, o Marquinhos Gabriel tem uma média de 2 passes decisivos por jogo, ou seja, passes que acabam gerando, culminando com gols. Vem Criciúma, Felipe Vizeu de primeira, cruzamento na área. Passou pelo Éder. 44. Nilton Bleichfeld, 2 para o Criciúma, Felipe Matheus e Kaiser, 0 para o Barra. Lembrando que tivemos, por 2 momentos, checagem do VAR que demorou alguns minutos. Quanto de acréscimo você acha que o Ramon Abate Abel vai dar? Kaká, acredito que teremos 3 minutos nesse primeiro tempo de acréscimo. Acho que você vai errar, hein? Acho que eu vou errar? Você já viu a plaquinha não, lá, não, né? Mas eu diria uns 5, pelo menos. Mas, vamos ver. O que a torcida está reclamando, Daniel? Na verdade, Kaká, a torcida reclamou aqui dessa falta, né? Que foi assinalada e marcada para a equipe do Barra. É lateral. É, só que aí todo mundo ficou com a impressão de falta. É justamente isso que gerou toda essa reclamação. Muriel, boa bola para Roldan. Matheus Carvalho. Passe não foi legal. Olha o esforço que o Gabriel Jesus vai ter que fazer, hein? Para ficar com a bola. Wesley Matos. Nem eu, nem você. É, errei por um e você também por um. É, mas na média nós acertamos. Tá bom. Marcelo Hermes. Bola para trás. Só confirmando então, 4 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Perfeito, vamos até 49. Elton. Bola para DG. Roldan. Volta a jogada para Elton. Wesley Matos. Agora quem sobe os zagueiros é o Barra. Muriel. Bola para Elton. Bom passo para Alex Henrique de primeira. Corta Marcelo Hermes. Lembrando que o Barra precisa de um gol para forçar os pênaltis.
Resultado, elimina o Pescador do Campeonato Catarinense. Roldan. Bola para Elton. Volta para Roldan. Gabriel Jesus. Bola para Marcelinho. DG. Tenta lançamento. A bola vai sobrar com o Muriel, hein? Sem marcação. Vem Muriel pro Barra, cruzamento na área. Tira! Rodrigo para trás. É escanteio pro Barra aos 46 para você rever. Muriel levantou, o Matheus Carvalho deixou passar. E o Rodrigo acabou cortando para fora. Pra linha de fundo, é escanteio. E que falha defensiva da equipe do Criciúma. Deixaram espaço. O Muriel todinho, sozinho ali, Kaká. Teve liberdade para jogar, ninguém chegou nele. Escanteio pro Barra, o Criciúma vence por 2-0, tá 3-2 no agregado. Marcelinho e Muriel, Muriel e Marcelinho. Muriel deixa, Marcelinho vai cobrar o escanteio. Marcelinho pra dentro da área, olha o desvio! Wesley Matos! Gol! Do Barra! Do Pescador! Que é forte como o Bravo Mar, Wesley Matos! Agradece, diminui o prejuízo, empata no agregado, pra você rever, Marcelinho levantou, o desvio de Wesley Matos, o zagueiro de novo faz gol pro Barra, o Barra é danado, busca Wesley Matos, 2 pro Criciúma, 1 pro Barra, mais uma vez, Marcelinho, meia altura, né, o primeiro desvio na cabeça do Wesley Matos, que guarda. 2 para o Criciúma, 1 para o Barra, mais uma vez, Marcelinho na área, o desvio na primeira trave e Wesley Matos guarda. Newton Blaichvel. Kaká, a origem desse escanteio já saiu de uma falha defensiva da equipe do Criciúma, que ninguém marcou o Muriel, ele cruzou, conseguiu um escanteio. E na hora da cobrança, o desvio no primeiro pau é do Marcelinho, que é um jogador baixo. E quando chegou no zagueiro da equipe do Barra Wesley, ele cabeçou sem sair do chão, sem ninguém chegar nele. E fez o gol do Barra. E você vê como são as coisas. Foi o jogador que fez também o gol lá em Itajaí. Gol da vitória. Isso. Então, assim, ó. Novamente a equipe do Criciúma não faz a marcação. Deixou ele sozinho. Você vê que ele não sai nem do chão. Temos um jogo, meus amigos. Agora tá 3-3 no agregado. E estamos com 30 segundos para terminar o primeiro tempo. A bola é do Criciúma. O jogo tá bom demais. A vaga de novo tá indo pros pênaltis. Vale vaga na decisão, Brusque está esperando. Tobias Figueiredo levanta. A bola vai saindo pela linha lateral, é arremesso de mão pro Barra. E esse gol do Barra gerou um descontentamento muito grande. Daniel, desculpa te interromper, a gente está revendo também as linhas, a checagem do VAR. Gol legal do Barra. Wesley Matos, posição legal, gol legal. Quando ergue o braço, Ramon abate a Bel. Fim do primeiro tempo no estádio Heriberto Wilson. 2 para o Criciúma, Felipe Matheus e Kaiser. 1 para o Barra, Wesley Matos. Kaká, o gol foi tão legal que nem os jogadores do Criciúma foram reclamar com a arbitragem. Eles aceitaram porque viu que tinha um jogador dando condição. Daniel vai ouvir os jogadores do Barra e do Criciúma neste primeiro tempo. Um bom primeiro tempo, animado e equilibrado. 3 gols na primeira etapa. 3-3 no agregado, lembrando que foi 2-1 em Itajaí, tá 2-1 aqui em Criciúma. E somos 81 mil aparelhos conectados. Obrigado pela grande audiência, torcedor do futebol catarinense. Acho que nós vamos ouvir o Felipe Matheus do lado do Criciúma. Tentar ouvir o Wesley Matos do lado do Barra. Tá legal demais, meus amigos. Daniel Schmidt no trabalho de reportagem vai ouvir primeiro o jogador do Criciúma, quem abriu o placar hoje, Felipe Matheus. Contigo, Daniel. Ele mesmo. Tá vindo aqui para conversar conosco. Matheus, primeiramente, parabéns por mais um gol. Mas o Criciúma toma mais um gol de bola parada. Foi falta de atenção? Sim, a gente, depois que fez o 2-0, recuou um pouco. Mas acho que, acredito também, o cansaço. É, colocamos um ritmo forte no começo e acabou o primeiro tempo ali, um pouco de desatenção, mas vamos corrigir para a gente fazer o gol e sair com a nossa classificação. Aí, o primeiro autor do gol da partida, Felipe Matheus, conversando conosco. Dele, vamos ouvir o Muriel, para falar do lado da equipe do Barra. Muriel, primeiro tempo muito equilibrado e o Barra consegue encontrar um gol que mantém o Pescador vivo, quem sabe, por uma classificação. É, sabíamos que é a dificuldade de jogar aqui contra o Criciúma. Eles pressionaram os 15 minutos, conseguiram o gol, acabou a nossa vantagem.
tomamos o gol em seguida, mas a gente concentrou, trabalhou bem a bola, igualou o jogo, igual você falou, e conseguimos fazer um gol no final do primeiro tempo. Agora sabemos que é o jogo está para os pênaltis, vamos equilibrar o jogo e tentar matar o jogo. Aí falou o Muriel também do lado da equipe do Barra, fim de papo nesse primeiro tempo. Criciúma vai vencendo, mas ainda não vai garantindo a sua classificação para a grande decisão. Kaká. Valeu, Daniel Schmidt, o trabalho de reportagem. A gente observa mais uma vez a imagem da tecnologia, arbitragem de vídeo validando o gol de Wesley Matos, gol no finalzinho. A microcâmera na sala do VAR. Lembrando que hoje Rodrigo D'Alonso Ferreira é o árbitro de vídeo com o auxílio de Elton Nunes. E você vê que o jogador claramente lá dando posição para o gol do Barra. Ô, Cacá, a gente vai observar os melhores momentos agora enquanto o Newton faz o comentário. Vitória do Criciúma por 2-1 não é suficiente para avançar, é suficiente apenas para forçar os pênaltis, Newton. Cacá, a equipe do Criciúma fez aquilo que precisava, foi para cima, né? O Tencati coloca três atacantes, até pela questão do que o Marquinhos Gabriel não pode jogar, e ele vai para cima, ele pressionou o adversário, ele adiantou sua linha. O Barra, no início do jogo, essa oportunidade que o Claudinho perde aí, né? Tava cara do gol, chegou muito bem na recuperação ali a defesa do Barra, e ele adianta a linha, vai para cima, abafou o Barra teve dificuldade de conseguir sair jogando por bom tempo ali, não acertava essa bola na transição. Uma das qualidades da equipe do Barra é essa transição rápida, né? E a equipe não fez essa transição rápida, ela teve muita dificuldade, a bola não estava chegando lá na frente, por diversas oportunidades, o próprio Marcelinho, alguns jogadores não conseguiam concluir, e o Criciúma chega no primeiro gol, levanta o torcedor numa bela jogada, né? Que é bem trabalhada, né? Nessa característica que é do Criciúma, nessa bola alçada na área. Olha lá, ela vai no Marcelo, ele coloca a bola no segundo pau e muito bem o Felipe Matheus, né? Faz o cabeceio correto, cabeceio para baixo, sem chances para o Everton. E aquela coisa, uma falha também da defesa da equipe do Barra, né? Que sabe que é uma das características da equipe do Criciúma e acabou tomando o gol assim. Depois desse primeiro gol, a equipe do Barra até tentou segurar o jogo. Tentou não ter a pressão, mas o Criciúma vai para cima. O Barra, por determinado momento, botou uma linha bem baixa para evitar o segundo gol. E acaba saindo o segundo gol de forma natural. O Criciúma pressionando, faz o segundo gol. Quando tudo estava, Kaká, saindo para um momento de classificação, o Criciúma terminar um primeiro tempo bem. Aí aquela coisa, num jogo decisivo, você não pode perder uma coisa chamada concentração, é uma decisão, você tem que manter a concentração lá em cima, e foi o que não aconteceu. O Criciúma, no final desse primeiro tempo, baixou o nível de concentração, teve algumas falhas de marcação, e foi o que aconteceu. Uma bola chegou aqui no segundo pau, o Muriel pegou livre, faz um cruzamento, que você muito bem falou, Kaká, o Matheus Carvalho nem vai na bola, tava sozinho o zagueiro do Criciúma, ele coloca a bola para escanteio. E daí no escanteio, a defesa do Criciúma conseguiu ser pior ainda. Um cruzamento do primeiro pau e uma jogada trabalhada da equipe do Barra. Mas não pode tomar um gol uma equipe como a do Criciúma. No primeiro pau, o Marcelinho desvia e daí o Wesley chega sozinho para fazer o cabeceio sem marcação nenhuma. Um vacilo da equipe do Criciúma, toma esse gol. Um gol importante que coloca muita emoção no segundo tempo. No segundo tempo a gente sabe que a equipe do Criciúma deve vir para tentar fazer o terceiro gol, mas é aquela coisa, quando você se adianta demais, você pode se expor também. E uma equipe como essa do Barra, que a gente sabe, tem muita qualidade, velocidade, jogadores nas suas extremas que gostam de jogar em velocidade, como Marcelinho, os próprios jogadores de lateral, o DG, o Muriel, você pode ver que quando eles têm espaço, eles vão para cima, são jogadores que buscam a linha ofensiva. Então é um grande jogo. A gente viu aqui um jogo bem movimentado, o torcedor sai feliz. Claro, o torcedor do Criciúma fica triste com esse gol no finalzinho, mas um grande jogo. E aí o Viseu tentando... O Viseu que foi... Ele foi fundamental no segundo gol do Criciúma, porque ele vai lutar naquela bola que o próprio zagueiro da equipe do Barra ali, o Gabriel Jesus, falha. E o Renato Kaiser vem numa velocidade com tudo para fazer o segundo gol, aonde colocou o Criciúma naquele momento à frente do marcador. Foi essa jogada aí, né? O Militão faz o passe e um lance difícil, Kaká. Se não fosse a tecnologia, possivelmente seria anulado esse gol. Porque eu mesmo falei aqui na transmissão, eu fui com o Bandeira, eu também daria impedimento. Mas você vê quando traça a linha ali na saída da bola, o lance é legal. Por isso a importância da tecnologia. Newton Gleischer, manchete do primeiro tempo, Criciúma 2-1. Criciúma vacilou e tomou o gol que leva para os pênaltis.
A gente vai para um rápido intervalo. Na sequência, tem a projeção do segundo tempo e mais análise aqui do Newton Blechschel na MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega e para quem se entrega. É para quem planta e para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Estamos de volta acompanhando os melhores momentos de Criciúma 2-1. Lembrando, o agregado está 3-3. Decisão da vaga para a final está indo para os pênaltis. Ontem, Avaí e Brusque empataram em 2-2. O Brusque tinha vencido o primeiro jogo por 2-0. Por isso, o Brusque é o primeiro finalista do Campeonato Catarinense. Por ter classificado em sexto, o Barra classificou em quinto. Criciúma foi a melhor campanha. O Brusque decide o título fora de casa obrigatoriamente. Resta saber se o jogo de ida vai ser... Aliás, tem que marcar o jogo de ida, mas o jogo da volta vai ser ou no Gigantão ou no Heriberto Wilson. A gente tem que definir o nosso jogo aqui, que está indo para os pênaltis. Daniel Schmidt, quais são as opções de Cláudio Tencati? Quem ele relacionou no banco de reservas do Criciúma? Quais são as opções do Mr. Tencati? Ô Kaká, por falar no Tencati, só deixa eu trazer aqui uma informação, porque esse gol do Barra, ele gerou um descontentamento muito grande na comissão técnica do Criciúma, que certamente não gostou disso. Aliás, isso aí já foi pauta de discussão ao fim da partida da última quinta-feira, quando o Criciúma, naquela oportunidade, também tinha tomado um gol de bola parada, apesar da sua solidez defensiva, lembrando que o Criciúma é uma das melhores defesas do Campeonato Catarinense. Em relação às opções, o técnico Cláudio Tencati tem à sua disposição o Alisson, Maia, Bárcia, Eric, Léo Gonçalves, Jonathan, Eli Edson, Guilherme Silva, Adriano, Eduardo Melo, Candelo e João Carlos são os jogadores que se encontram nesse momento no banco de reservas do Tigre. E as opções de Eduardo Souza, quem ele trouxe para Criciúma, quais são as opções do Barra? João Lopes, Kaique, Gelson, Álvaro, Guedes, Júlio César, Lanzarini, Thiago Santos, Murilo Cavalcante e João Miguel, além de Adilson Bahia e Bruno Azevedo,
são as opções do técnico do Barra para este segundo tempo. Newton Bleicho, você mexeria em alguma das equipes para o segundo tempo? O Criciúma vence por 2-1, não é o suficiente para avançar direto, está forçando os pênaltis com este resultado. O Barra, por sua vez, está indo para os pênaltis, mas se ele buscar o empate no jogo, ele passa direto. Cacá, nesse intervalo eu não mexeria nas equipes, manteria igual. A equipe do Barra consegue um gol importante, que equilibra a questão do confronto. O Criciúma, acredito também que o Tencati vai manter a mesma equipe para esse segundo tempo. Mas eu vejo, Cacá, que ele tem a possibilidade de conseguir, com o decorrer da partida, dependendo do resultado, tirar um desses três homens da linha de ataque e colocar um jogador mais recuado para que essa bola chegue com qualidade. Mas não acredito que ele faça isso no intervalo, não. Agora, o Criciúma está voltando, né? O primeiro time a voltar é o Criciúma. Independente do que acontecer no segundo tempo, a campanha do Barra já é histórica. Ele já tem o terceiro lugar. O Barra já é terceiro colocado do Campeonato Catarinense. Ele pode ser vice-campeão ou pode ser campeão, mas ele já é terceiro colocado. Ou seja, ele supera a campanha do ano passado. Então, impressionante esse crescimento do Barra em campeonatos catarinenses. É um adolescente do futebol catarinense. Terceira participação na Série A e tem pelo menos o terceiro lugar garantido. É uma campanha muito boa, mais uma vez o Barra superando e surpreendendo, né? E não é a façanha de você só ir para a final do estadual. Tem outra coisa muito importante em jogo: a vaga na Copa do Brasil. Pois é, lembrando que os finalistas do Catarinense garantem a vaga da Copa do Brasil 2025. Brusque já está confirmado, resta saber a segunda vaga. E claro, depois tem... A gente não sabe como vai ser o Criciúma na Série A do Brasileiro. Se ele fizer uma campanha de primeira página, ele pode conseguir a vaga para a terceira fase da Copa do Brasil. Se a gente tiver um catarinense campeão da Série B, também, né? A gente tem a Chapecoense, Brusque e Avaí. Ou tem a Copa Santa Catarina no final do ano, que provavelmente teremos a participação do Figueirense, talvez da Chape, talvez do Avaí, talvez do Criciúma ou do Barra. É, e para o Barra, a participação na Copa do Brasil seria algo inédito, né? Lembrando que o Camboriú, adversário do Barra da sua cidade, também disputou essa competição recentemente. Pois é, o rival do Barra, né? O Camboriú, isso, foi vice-campeão catarinense em 2022. Mas a gente não sente um clima de rivalidade para repetir isso, para igualar o Camboriú. Por parte do Barra não tem isso, né, Nilton? Eu não vejo isso, Cacá. Outra coisa importante que está para fazer o Barra é a questão do CT e do estádio, né? Uma estrutura toda nova aí que deve sair, segundo a direção, ainda no primeiro semestre. É, a ideia do Barra é jogar a Série D do Brasileiro na sua casa nova, né? Porém, a gente sabe que obra sempre atrasa. Talvez os primeiros jogos não dê tempo. E aí o Barra deve continuar jogando no Gigantão, deve ter uma conversa com a diretoria do Marcílio para isso. É, o que a gente conseguiu, né, captar de informações relacionadas a isso, Cacá, é que possivelmente, somente se mudar algum tipo de cronograma em relação até uma questão mais acelerada da obra, mas o Barra deve jogar as primeiras rodadas na Série D no Gigantão das Avenidas. Lembrando, Barra Série D e o Criciúma é Série A de Brasileiro. Ô Daniel, somente o goleiro Everton voltou na equipe do Barra, né? Isso, os demais jogadores ainda nos vestiários. Somente o Everton fazendo aquele trabalho de aquecimento para o segundo tempo. Resenha tá longa. Sobre o Heriberto Wilson, o Criciúma tem conversas, né? Tem vontade de ampliar e reformar o Heriberto Wilson. Mas isso deve ficar para ano que vem, né? Tudo passa também por uma permanência na Série A do Brasileiro, que seria fundamental para que isso acontecesse. Arbitragem foi lá no vestiário, né? Foi essa imagem pra que a gente acabou de ver. Isso, pra chamar o Barra. Tá subindo. Que imagem, cara. O assistente, o Bandeira foi lá. Pessoal, vamos, tem que fazer o segundo tempo ainda. Vamos jogar. Até isso faz parte, Cacá, da estratégia do jogo. Barra tá voltando, Criciúma me parece voltar igual, né, Daniel? Aparentemente as duas equipes, Cacá, pelo que eu visualizei daqui, sem mexidas para este segundo tempo. Ninguém mexe, então. Todo mundo igualzinho. Barra da saída no segundo tempo. Placar de 2-1, Criciúma, 3-3 no agregado. Tá indo pros pênaltis a decisão da vaga pra final. Brusque é o adversário. Quadricolor do Vale, terceira final consecutiva.
Em 2022 foi campeão, ano passado foi vice-campeão pro Criciúma e esse ano está na final de novo. Agora, se o Criciúma passar, nós teremos a reedição da final com a inversão dos mandos. Kaká? Porque o Criciúma foi campeão no Augusto Bauer. Agora a final é com o mando do Criciúma. Fala, Daniel. Nós tivemos uma mexida sim na equipe do Barra, já confirmo para você. Fechou, mexeu o Pescador. Saiu o Emerson Júnior e entrou o Guedes. Confirmando, deixou o gramado, já ficou no vestiário o Emerson Júnior, 25, para a entrada do camisa de número 15, o Guedes. A única alteração para o segundo tempo. Já já as emoções da segunda etapa. Teremos o início do segundo tempo. Autoriza Ramon Abateabel. A bola volta a rolar no Heriberto Wilson. Vamos para o segundo tempo. Criciúma 2-1. 45 minutos para a gente conhecer o segundo finalista. Tem dividida, Tobias Figueiredo. Dividiu, recupera, perde. Alex Henrique, cruzamento na área. Marcelinho dominou, ajeitou dentro da área, carregou mais um pouquinho. Saiu da área, Roldan chutou colocada, a bola passou perto. Só uma correção então, a questão do regulamento, né? O Avaí tem a melhor campanha, então não entra a pontuação da semifinal. Vai pelo critério da primeira fase, então o Avaí é terceiro, Barra é quarto colocado. Tá corrigido então, obrigado pessoal da federação que mandou pra gente. Felipe Vizeu. Sobe o Criciúma. Volta a jogada, bola para Marcelo Hermes. Olha os companheiros, toca. Éder. Cruzamento do Marcelo Hermes, corta Wesley Matos. É lateral para a equipe do Tigre. Mais atrás com Tobias Figueiredo. Bola com o Rodrigo. Claudinho domina. Volta a jogada. Tobias Figueiredo. Aliás, cruzamento do Felipe Matheus. Corta a defesa do Barra. Tira Matheus Carvalho. Rodrigo adiantou, perdeu. A bola vai sobrar com o Gustavo. Rodrigo. Bola para a equipe do Criciúma tentar o ataque. Lançamento é para Claudinho no fundo. Claudinho, cruzamento na área, desvia no DG. Kaiser de cabeça para Felipe Matheus, perde para o DG. Que perde também. Melhor para o Barra, Alex Henrique tocou para Marcelinho. Barra tenta o contra-ataque. Marcelinho. Ganha do Barreto e aí sofre a falta. Fim de tarde ensolarado, hein, Daniel? O sol resolveu aparecer agora no finalzinho do dia. É, e bem aqui na nossa frente, né? Estamos tentando da melhor maneira possível enxergar o jogo aqui embaixo, Kaká. Nossa, na próxima eu vou trazer meu óculos de sol aqui. Porque... Mas é legal, a cena é muito bonita nesse momento. Com a bola o Barra. Tem lançamento para Alex Henrique. Contra dois. Ganhou Alex Henrique, hein? A bola sobra com o Muriel. Matheus Carvalho. Tá valendo tudo isso, hein? Meritão. Lançamento é para Felipe Vizeu. Guedes recupera. Elton. Marcado pelo Éder. Bate e rebate. Sai pela linha lateral. É arremesso de mão para a equipe do Barra. O DG tá pedindo bola lá do outro lado. O pessoal não viu. Três minutos. Criciúma vence por 2-1, está empatado no agregado, 3-3, decisão da vaga para a final, está indo para os pênaltis. Tobias Figueiredo. Rodrigo. A bola aqui na direita com Claudinho. Tem lançamento para o Renato Kaiser. Dividiu com Gabriel Jesus, melhor para o zagueiro do Barra. Esse é DG. Claudinho recupera, domina. Volta a jogada. Rodrigo.
Bola para Claudinho. Felipe Matheus volta para Claudinho. Rodrigo. Felipe Matheus. Volta a jogada. Tobias Figueiredo. Bola para Rodrigo. Canta a torcida do Criciúma. Incentiva o time. Claudinho limpa. Passa pelo Marcelinho. Perde a bola. Melhor para DG. Carrega DG, leva o Barra para o campo de ataque. Matheus Carvalho, lançamento interceptado pelo Barreto. Meritão. Ficou caído DG. Ele mesmo. Sai daí, Ramon. Reclama Felipe Vizeu. Ramon atrapalhou Felipe Vizeu. A bola chega no Claudinho. Cruzamento explode no Roldan. A bola sai pela linha de fundo. DG está sentindo. É, ele colocou a mão nas costas. E aí agora ele vai reclamar com o jogador da equipe do Criciúma do porquê o jogo não foi parado. Mas quem tem que parar o jogo é o árbitro da partida. Evidentemente, escanteio que favorece a equipe do Criciúma. Nada de fair play. Tá valendo vaga para a final. E a decisão da vaga tá indo para os pênaltis. É escanteio para a equipe do Tigre. Autoriza Ramon, abate Abel. Vem bola aérea aí, dentro da área. Everton não acha nada. Olha o Éder chegando. Faz o corte DG, mais um escanteio. Torcedor do Criciúma aplaude. Felipe Matheus vai lá do outro lado para fazer a cobrança do escanteio. Cinco para seis minutos. Toda a expectativa para a cobrança do escanteio. Criciúma em busca do segundo gol da vantagem para poder ir direto para a final. Corta Roldan. Bola para Éder. Ajeitou, cruzamento na área, tira Roldan. A bola lentamente vai saindo, acho que não vai sair não, hein? O Éder já toca. Barreto para Éder. Vem Criciúma. Rodrigo tá pedindo dentro da área. Éder para trás. Barreto trabalha com Tobias Figueiredo. Criciúma tenta achar espaço. Barra bem fechado. Tá difícil pro Tigre. Tobias Figueiredo. Bola para Barreto. Aqui na direita com Éder. Tenta o cruzamento, bateu no Marcelinho. A bola sobra com Rodan. E tome contra-ataque. Lançamento errado. Meritão, bola para Felipe Vizeu, perde. Torcedor começa a perder a paciência com Felipe Vizeu. Alex Henrique tenta a inversão de jogo. Boa bola para Marcelinho. Ele evita a saída, Marcelinho. Ramon chegou a olhar para o bandeira para ver se saiu. Cruzamento não foi legal. Tira, tira mal o Criciúma. Alex Henrique perdeu. Felipe Vizeu faz o corte. DG, bola para Marcelinho. É pressão do pescador. Volta a jogada para Elton. Mais atrás, Gabriel Jesus. Sete minutos. Esse é o Wesley Matos. Recomeça com o goleiro Gustavo. Chutão pra frente. Claudinho acompanha. Fica esperto, Claudinho. Erra Gabriel Jesus. Renato Kaiser. Dividiu, ganhou, perdeu pro Gabriel Jesus. Boa recuperação do jovem zagueiro do Barra. E aí o Matheus Carvalho fez falta. O jogo para. Newton, sete minutos. Cacá, a gente vê um jogo truncado, um jogo que as duas equipes tentam fazer o gol, mas a equipe do Criciúma adianta muito a linha, coloca o Barra lá atrás, o Barra tem dificuldade de sair. Felipe Matheus, cruzamento na área, passa por todo mundo, vai sobrar com o Muriel lá do outro lado, já tocou pro Guedes. Chutão pra frente, se vira aí Matheus Carvalho, ele vai à caça, hein? Tobias Figueiredo recua pro goleiro Gustavo. O Barra não vai fazer pressão no goleiro, Nilton. A gente já percebeu isso no primeiro tempo, hein? O Barra vai jogar a questão posicional bem fechadinha. Não vai dar espaço pro Criciúma, porque ele sabe, Kaká, que ele, se ele sair para abafar a jogada, ele vai abrir espaço aqui atrás e pode receber essa bola em profundidade. Então o Barra deve jogar bem fechadinho, não dando espaço pro Criciúma e tentar sair naquela velocidade, naquele contra-ataque rápido. Rodrigo, bola para Claudinho. Jogou para Felipe Vizeu. Sai da área Vizeu. Bola para Claudinho. Vizeu. Prende. Toca para Claudinho. Mais atrás com Felipe Matheus. Meritão. Cabe daí? Não. Prefere passe para Tobias Figueiredo.
Volta a jogada para Rodrigo. O passe na direita para Felipe Vizeu. Cruzamento na área com desvio, tá na mão do goleiro. Everton faz a defesa. Kaká, você vê a dificuldade que a equipe do Criciúma tem de conseguir criar o jogo. Ela coloca essa bola de um lado para o outro, tentando encontrar espaço, não encontra. A melhor alternativa é o cruzamento da bola aérea, que a equipe do Barra já está até esperando esse tipo de cruzamento para conseguir neutralizar o ataque da equipe do Criciúma. Comentários de Newton Blaisvell na transmissão da MBTV. Tamo junto! Na beira do gramado tem Daniel Schmidt no trabalho de reportagem e também entrevistas. Elton. Bola na direita com Muriel. Volta a jogada para Wesley Matos. Autor do único gol do Barra nesta tarde. DG domina. Toca no meio para Roldan. Volta a jogada. Gabriel Jesus. Somos 87 mil aparelhos conectados. Obrigado pela grande audiência nesta tarde de domingo. Novo recorde da MBTV. Olha o lançamento para Matheus Carvalho. A jogada do Barra é boa. Matheus Carvalho invadiu a grande área. O passe para trás para Marcelinho. Ajeitou, chutou em cima do Claudinho. A bola desvia, sai pela linha de fundo. É escanteio quando vai ter mexida. Vem aí Álvaro. Isso, vem o Álvaro na equipe do Barra. Sai o camisa 23. Sai o 23. Entra o camisa de número 10, o Álvaro. É o 29. É o Matheus Carvalho que está saindo. Perdão, Kaká, exatamente isso. É o Matheus Carvalho, 29. Com a entrada do 10, o Álvaro. Foi a última do Matheus Carvalho. Que jogadaça, hein, Newton? Teve uma grande oportunidade. E é esse o jogo do Barra. É a saída no contra-ataque, essa bola. O Barra teve uma grande oportunidade. Ele faz o passe pro Marcelinho. O Marcelinho muito bem marcado, não consegue fazer o gol. O Álvaro tava sem marcação pra cobrança do escanteio, mas agora o Criciúma já percebeu. Álvaro fez gol em Floripa contra o Figueira. Marcelinho cobra fechado. Olha o desvio pra fora! Que perigo, é escanteio de novo. Foi a defesa do Criciúma quem tirou. Para você rever, Marcelinho, que cobrança venenosa. Obrigou a zaga do Criciúma a trabalhar. Uma bola fechada que vem num veneno, Kaká. Se não tira a marcação ali, podia complicar o goleiro Gustavo. Escanteio pro Barra. E agora o Muriel pediu a torcida. Torcida do Barra presente em número bem legal de torcedores do Pescador. É novo escanteio. Muriel na bola, autorizado dentro da área. Tira Gustavo. A bola vai saindo pela linha de linha lateral. Arremesso de mão. E agora o Muriel sai da esquerda para a direita. Ele já tinha saído da direita para a esquerda, agora da esquerda para a direita. Vai cruzando o campo todo para fazer as cobranças do Barra. Torcida do Criciúma reclama. Jogo da volta, semifinal, campeonato catarinense. Por enquanto, nada decidido. A decisão da vaga está indo para os pênaltis. Álvaro para Muriel. Para Álvaro. Perde a bola. Muriel recupera. Já tocou para Marcelinho. Para Álvaro. Tem cruzamento. Tira Rodrigo. Éder. Derrubado, é falta. E o primeiro cartão amarelo do jogo, Nilton. Quero ouvi-lo, Wesley Matos. Amarelo merecido, Kaká. Ele errou a bola, acabou acertando o jogador Éder. Corretíssimo, Ramon. Wesley Matos não fazia parte da lista dos pendurados do Barra. Muriel e Adilson Bahia são os pendurados. Do lado do Criciúma, ninguém está pendurado. Felipe Matheus, ninguém aproxima. Ele toca para Claudinho. Volta a jogada para Rodrigo. Mais atrás com Tobias Figueiredo. Marcelo Hermes. Bola para Tobias Figueiredo. Rodrigo. Levantamento é para Claudinho. Corta de cabeça DG. A bola sai pela linha lateral. Arremesso de mão para a equipe do Criciúma. Rodrigo. 91 mil aparelhos conectados. O recorde da MBTV. Neste domingo, olha o Claudinho, que jogadaça. Bolão para dentro da área. Éder saiu, tocou para Felipe Matheus. Ameaçou cruzar. Agora sim o cruzamento. Tira de cabeça a defesa do Pescador e a segunda bola é do Criciúma. Tobias Figueiredo. Bola para Meritão. Será que a gente bate 100 mil hoje? Eu ia falar isso, Kaká. Deixa o like, galera. É o objetivo hoje. Pro algoritmo do YouTube continuar entregando pros amantes do futebol. Pra galera que gosta do futebol catarinense e pra quem gosta de futebol também. Jogo isolado hoje, né?
e a gente tá junto na MBTV. Bora de like aí, vamos bater 100k, 3 dígitos hoje. Meritão, Felipe Matheus de primeira, Éder, bate rebate, voltou pro Éder. Felipe Matheus, entrada da área, limpa, carrega mais um pouquinho, desafoga na esquerda com Marcelo Hermes. Vem Cristiúma, cruzamento pra dentro da área, Éder de cabeça, fraquinho, tá na mão do Everton. Criciúma já trabalhou melhor essa bola agora, Nilton. Tá com uma transição muito lenta a equipe do Criciúma e a jogada pelo meio sempre vai ser de maneira muito mais difícil, porque a equipe do Barra, como ela joga muito fechada, o seu sistema defensivo, essa linha dela ali atrás, não dá espaço. A jogada tem que ser pelas extremas, aproveitar tanto o Claudinho de um lado como do Marcelo do outro lado, que são jogadores para abrir um pouco mais esse jogo e daí sim tentar essa bola aérea, que tem bons jogadores de cabeceio, jogadores atacantes ali, o Renato, o Viseu, o Éder, para aproveitar essa bola. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Vem pra Magic Bet, onde diversão e o esporte se encontram. Felipe Matheus leva o Criciúma pro ataque mais uma vez. Claudinho, torcedor tem pressa. Barreto. Meritão. Volta a jogada para Rodrigo. 15 minutos. Álvaro tentou roubar, recupera o Barra com falta não vale. É falta para o Tigre. Tá com câimbras o jogador do Criciúma, hein? O Kaká. Meritão. Fala, Daniel. Só para trazer aqui uma informação estatística, né? O Nilton falou em relação a essa situação de cruzamentos. O Criciúma tem uma média de cruzamentos precisos de 5.0 por jogo. E agora vai ter uma oportunidade essa bola aí, que pode ser alçada na área, porque ela é de uma distância muito longa, né? Até o Everton arrumando a barreira ali. Não acredito que tenha, vai tentar direto, cara. É, e o Felipe Matheus é quem tá com jeitão de que vai cobrar, né? O Claudinho tá por ali, conversa. Apenas dois jogadores na barreira. Dali me lembra Roberto Cavallo. Opa, torcedor do Criciúma. Gosta muito. Felipe Matheus levantou. Tira parcialmente a defesa do Barra. Se atrapalhou, vem o chute, espalma Everton. Bate cabeça a defesa do Pescador. Quase, quase o prejuízo foi maior. É apenas escanteio, você revê. Olha só. E o Everton estava esperto para espalmar. Escanteio para o Tigre. Lembrando que está 3-3 no agregado. Decisão da vaga para a final, está indo para os pênaltis. O Brusque de camarote está de boa assistindo a transmissão do MBTV. Bola para dentro da área, de cabeça Kaiser para fora. Tiro de meta para Everton. Nos dois próximos sábados teremos as finais do Campeonato Catarinense 2024. O Brusque aguarda, ou Criciúma ou Barra. É, se vê na bola aérea ali, o Kaiser sobe, mas sobe com uma marcação muito forte. Não conseguiu fazer o cabeceio correto. 17 minutos. O Everton sem pressa para cobrar. Criciúma recupera a bola, tenta o ataque, é um perde ganha, melhor para Elton, no carrinho dividiu, Álvaro também de carrinho, tá de pé e recebe. Álvaro abre na esquerda para DG, o Barra vem mais uma vez, cruzamento na área, foi baixinho, fácil para o Criciúma tirar. Elton com o peito, ajeitou para o Roldan, abre na esquerda para DG, bola para Elton. Ah, DG, aliás, Roldan. Acabou cedendo o lateral. 18 minutos. Gustavo com a bola. Rodrigo. Abre aqui na direita com Claudinho. Criciúma em busca do seu 12º título de campeão catarinense. Empataria com o Jack, com 12 títulos. Seria o bicampeonato para o Tigre. Já o Barra querendo disputar a primeira final. Na sua terceira participação, o Barra está muito perto da final. Decisão da vaga aqui está indo para os pênaltis. Tem lançamento para Claudinho. Forte demais, a bola se perde pela linha de fundo. Tiro de meta para Everton.
Criciúma vai mexer mais uma vez. Já já mexe Cláudio Tencati. Brusque, que foi campeão em 2022, ano passado perdeu a final para o Criciúma. E pelo terceiro ano seguido, está na final de novo. Ramon já sinalizou para o goleiro Everton. Está de olho no relógio, está de olho no tempo. E o Everton não tem pressa. É, e aí gera toda aquela vaia do torcedor do Criciúma nesse momento. DG não alcançou, mas Gabriel Jesus conseguiu fazer o corte. Erra o Criciúma, Álvaro de cabeça para Muriel. Devolveu para Álvaro. Vem Barra. Bola mais atrás para Elton. Vira o jogo para DG. Vamos chegando a 20 minutos, este é o segundo tempo. DG carrega, Felipe Matheus marca. DG, Felipe Matheus faz o corte. Ele pede o desvio, Ramon entendeu que não. Vamos à alteração. Vai sair o camisa de número 11. O Renato Kaiser. Opa, a torcida não gostou, hein? Não gostou. Para a entrada do 17, Adriano. Adriano entra no lugar de Renato Kaiser e a torcida do Criciúma não gostou nada dessa alteração que foi processada. Newton, saída de Kaiser. O Renato Kaiser é aquele jogador que a gente sabe que é importante, é um jogador de ataque. Fez o segundo gol da equipe do Criciúma, mas é aquilo que a gente fala. Agora ele tira e tenta colocar um jogador de mais mobilidade, porque essa bola está tendo muita dificuldade de chegar na linha de frente. DG cruzou, Tobias Figueiredo cortou de cabeça. Sobra com Elton, perde Barreto pro contra-ataque do Criciúma. Lançamento é para Éder. Pegou Barra bem adiantado. Éder encara a marcação, invadiu a grande área, saiu da área, dividiu com o Roldan, perdeu. Sobra com o Barreto, é um perde e ganha. Tira a defesa do Barra. Sobra com o Marcelo Hermes. Cruzamento para Felipe Matheus. De cabeça na confusão, tira o Wesley Matos. Muriel tocou para Guedes. Lançamento para ninguém. É lateral para o Criciúma no campo de ataque. É impressionante como é frio esse time do Barra, né? Olha só. Felipe Matheus jogou na confusão, não há desespero. Wesley Matos tira a bola. E a torcida do Criciúma, sobe o som no Heriberto Wilson. Entendeu a importância de apoiar o time. Estava muito quieta nos últimos minutos a torcida do Criciúma. Claudinho, volta a jogada para Rodrigo. Claudinho, volta para o Rodrigo. Olha onde está o zagueiro do Criciúma para ajudar a criar. Felipe Matheus cruzou para dentro da área. Éder de cabeça! No meio do gol, facilitou para o Everton. ...99 mil aparelhos conectados. Tá muito perto, gente. Dedo no like pra gente bater 100 mil ao vivo hoje. 100 mil aparelhos conectados. A transmissão tá boa demais. O jogo tá bom demais. Obrigado pela audiência, galera. E bora pra 3 dígitos. É hoje, é o recorde da MBTV. E olha, audiência qualificada dentro desses quase 100 mil aparelhos conectados. Temos presidente do Brusque, Danilo Resini, seu filho, diretor de futebol, ligadinhos na MBTV. Claro, estão estudando, né, Danilo? Tá só de olho do adversário, né, André? Oh, como sabem fazer futebol. Danilo e André, no Brusque, em mais uma final de catarinense. A gente bateu 100K hoje. 100 mil aparelhos conectados. Fazendo história também na transmissão do YouTube da MBTV. Que legal, gente. Obrigado pela audiência. Estaremos juntos com as finais e também a Copa Santa Catarina. Tem muita transmissão especial para você neste ano de 2024. E o Criciúma está em cima. Rodrigo tentou cruzamento. Tira mal a defesa do Barra. Barreto tocou para Felipe Matheus dentro da área. Elton ganhou. Protegeu. Dividiu. E aí? Tá valendo tudo isso. Não saiu. Saiu por último com o toque do Barra. Escanteio. É escanteio para o Tigre. Felipe Matheus e Claudinho na bola. 23 minutos passados deste segundo tempo. Torcida do Criciúma canta alto. Claudinho tem levantamento para dentro da área. E aí a bola vai saindo. Gabriel Jesus evita o escanteio. É lateral para o Criciúma. Arremesso de mão para a equipe do Tigre. Vai o Marcelo Hermes para fazer a cobrança. Metade do segundo tempo já foi, hein? 3-3 no agregado. Tá indo para os pênaltis a decisão.
do segundo finalista do Catarinense 2024 para enfrentar o Brusque. Claudinho, volta a jogada. Meritão, Tobias Figueiredo, bola para Marcelo Hermes, olhou para a área, tem cruzamento, tira Gabriel Jesus. Álvaro de cabeça, Alex Henrique se esforça, chega primeiro Tobias Figueiredo. Guedes corta, é lateral para a equipe do Criciúma no campo de ataque. 24 minutos. Bola para Rodrigo. Na direita com Claudinho. Mais um cruzamento. Desvio de cabeça do Felipe Matheus. Acabou jogando para fora. É tiro de meta para Everton. Newton, 24 minutos. Segundo tempo segue 2-1 Criciúma. Resultado não serve para ninguém. Não serve para ninguém. A gente já vê as características do jogo, né? A equipe do Criciúma vai para cima. Tenta o terceiro gol a todo custo. Não consegue encontrar uma oportunidade, um espaço na defesa do Barra, que está bem fechadinha. E o Barra já adotou a sua estratégia, vai jogar fechado e vai tentar sair por jogar por uma bola para conseguir resolver aqui a partida. E o Criciúma não quer levar pelas penalidades, por isso que tenta apertar o adversário quanto antes para fazer o terceiro gol. Mas é aquela coisa, jogo difícil, o adversário se fecha muito bem, a equipe do Barra. Tobias Figueiredo. Somos 103 mil aparelhos conectados. Um domingo de recorde na transmissão do MBTV. E claro, mais uma história sendo escrita. Barra e Criciúma querendo jogar a final. DG faz o corte, a lateral para o Criciúma. Rodrigo. Bola com o Meritão. Tobias Figueiredo com Marcelo Hermes. Volta a jogada, Marcelo Hermes para Meritão. Bola para Éder. 26. Rodrigo. Toca no meio com a equipe do Criciúma tentando achar espaço. Está muito difícil para infiltrar. Felipe Vizeu. Tentativa era no Éder, Gabriel Jesus faz o corte. O Barra é muito bem aplicado para marcar, Newton. É difícil achar espaço. Uma linha defensiva bem sólida o Barra tem. Tanto é que nesse momento o Criciúma avança até o Rodrigo. O Rodrigo já jogando de meia. Já. E vem Criciúma mais uma vez. Rodrigo. Agora o Rodrigo errou. Kaká, é que o Rodrigo é zagueiro, né? Ele não é meia, né? Ele não é o cara para fazer a armação da jogada, né? Mais que uma escolha financeira, Sicoob. Lateral para a equipe do Criciúma. Claudinho, bola para Barreto. Claudinho, volta a jogada. Rodrigo, mais atrás com Gustavo. Está jogando com o Rodrigo. 27. Tem lançamento. Corta de cabeça Muriel. A bola vai saindo pela linha lateral. Marcelo Hermes cobra. Bola para Tobias Figueiredo. Rodrigo. Tem levantamento para entrada da área. Gabriel Jesus ganha, perde. Barreto dividiu. DG chega primeiro. Vai acabar o campo. DG ganha, evita a saída, protege e vai levando. A bola sai à lateral Barra. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Newton, 28 minutos. Vamos, primeira alteração? Isso. Serão duas mexidas na equipe do Barra. Já confirmo para você, Kaká. Vai mexer o técnico Eduardo Souza. Vai entrar o Gelson, camisa 8, e o Adilson Bahia, camisa 31. Um dos jogadores que deixou o gramado foi o Elton, 33. O Alex Henrique também deixou o gramado. Então, só confirmando as duas alterações, Alex Henrique e Elton
deixam o gramado para a entrada de Adilson Bahia e Gelson. Qual é o número do Gelson? 8. Camisa 8, Gelson, e 31, Adilson Bahia. E aí, Newton, mexidas de Eduardo Souza. O Adilson Bahia é um jogador que jogou até como titular. O Adilson Bahia entrou no lugar do Alex Henrique, né, com a 9. Atacante por atacante, Newton. Isso, só que ele tem característica diferente. O Alex, ele joga mais lá à frente, aquele jogador que fica esperando a bola. O Adilson não, é aquele jogador da velocidade, principalmente para a característica do jogo, que ela aplica o contra-ataque, o Adilson entra para colocar essa velocidade lá na frente. Gabriel Jesus ganhou, tocou para Muriel, dividiu com Marcelo Hermes, falta de Marcelo Hermes. Não está na hora do Criciúma mexer, Newton? Kaká, acredito que sim, mas você vai ter que ver se tem jogadores com características para mexer no panorama da partida. O Tencati, ele olha no banco, ele tem mais jogadores ali que compõem do meio para trás do que do meio para frente. Uma alternativa seria o João Carlos, que é um jogador de velocidade, mas só que nesse momento o Criciúma segura com os jogadores que tem. Acredito que mais para frente ele deva colocar o João Carlos, que é esse jogador até de estatura alta para o cabeceio e com velocidade. E o time do Barra já se arma para o contra-ataque. Lembrando que hoje o Barra tem os desfalques de Wilker Angel e Miguel Trauco servindo as seleções. E o Marquinhos Gabriel, com dores na coxa, é desfalque hoje. Em relação à situação do Angel e do Trauco, como eu falei anteriormente, a expectativa é que os dois jogadores já retornem no decorrer dessa semana. E o Marquinhos Gabriel é uma situação um pouco mais complicada, porque tem a ver com uma lesão muscular. Se o Criciúma passar para a final, aí tem que ter operação. Isso. Final, né? Exatamente. Para contar com todo mundo contra o Brusque. Claudinho. Em Itajaí, o Barra virou para cima do Criciúma. 2-1, vitória do Pescador. Aqui em Criciúma, o Tigre vence também por 2-1. Agregado 3-3. Segundo finalista, por enquanto, vai ser conhecido nos pênaltis. Saiu com bola e tudo, é tiro de meta para Everton. 31 minutos. Kaká. Fala, Daniel. Só para trazer aqui uma informação, o Rodrigo é o jogador do Criciúma que mais acerta passes. Ele tem uma média estatística de 50% de aproveitamento. Aliás, de 50 passes por partida, 89% de aproveitamento dentro desse processo construtivo. Criciúma fará mais duas mudanças. Tencati vai mexer, vai usar as cartas que tem. Wesley Matos. Tenta lançamento, Muriel de cabeça. Tobias Figueiredo faz o corte. Tá aí Gelson. Perde a bola, tem dividida do Roldan. Melhor para Barreto, volta a jogada, Tobias Figueiredo, recuo de jogo para Gustavo. O Ramon parou para marcar a falta. O jogo para, 32 minutos. Vamos à alteração. Vai mexer Cláudio Tencati. Saindo Felipe Vizeu, camisa número 9. E também vai deixar o gramado, o 18, camisa 18. 19. 19, Meritão na equipe do Criciúma. Já confirmo para você quem entrou, Kaká. Eduardo Melo e Eli Edson foram as novidades agora há pouco no Tigre. Eli Edson, camisa 15, e o Eduardo Melo, camisa 18. 33 minutos. Gustavo fora do gol. Tenta lançamento. Criciúma tenta o ataque pelo lado esquerdo. Guedes ganhou. Volta para o Marcelo Hermes. Vem Tigre. Tentativa do Adriano, e aí tá marcada a falta. O Kaká, ele tira o Meritão e coloca o Eli Edson, né, jogador para compor ali o meio defensivo, tanto que ele coloca o Eli Edson, que é um jogador que pode ajudar um pouco nessa construção,
e ele mexe em dois jogadores, ele tira o Felipe Vizeu e tirou o Renato Kaiser, fez substituições, só que o problema não é essa bola na frente, é que a bola não tá chegando. O atacante está tendo essa dificuldade, ele tem que ajustar, é o setor de meia cancha, é aquele setor que o Marquinhos Gabriel está fazendo falta hoje, é aquele que dá a condição para o atacante. Uma das coisas características que a gente viu nas últimas partidas do Criciúma, o Criciúma no segundo tempo, ele diminui um pouco da intensidade, ele não consegue entregar a mesma intensidade de jogo no segundo tempo, diferentemente do Barra, é uma equipe que no segundo tempo vem fazendo resultados, vai conseguindo entregar um ritmo muito mais forte do que a equipe do Criciúma vem fazendo nas últimas partidas. Rodrigo. 2 para o Criciúma, 1 para o Barra. No agregado está 3-3. O finalista, por enquanto, vai ser conhecido nos pênaltis. O Criciúma quer mudar isso. Erra o passe. Ele, Edson. E o Álvaro puxa o contra-ataque para a equipe do Barra. Que bolão para o Adilson Bahia. Nas costas do Rodrigo, Adilson Bahia dentro da área. Olha o cruzamento, tira Tobias Figueiredo. O Adilson Bahia nem deu assistência para o Marcelinho. O passe não foi legal, nem finalizou para o gol, Newton. Ele fez aquela jogada nem. Não conseguiu nem finalizar e nem cruzar. Cacau, mas a jogada é muito difícil. Ele vem com a marcação do Rodrigo, né? Mas a característica do Adilson é essa aí. É a jogada em profundidade, ganhar na velocidade. Principalmente com os defensores do Criciúma. Estão saindo um pouco mais à frente, tentando fazer o terceiro gol, acaba abrindo espaço no seu sistema defensivo a equipe do Criciúma. Saiu público e renda do Heriberto Wilson nesta tarde de domingo. Público total, 15.028 torcedores. Já passa a renda. Álvaro. É, e você acertou, né? Tava prevendo antes da bola rolar um pouco mais de 15 mil pessoas e foi por 28. O pouco mais foram 28. É, exatamente. Eduardo Melo já tocou, olha o Criciúma. Bolão pro Éder. Vem Criciúma. Cruzamento na área nos pés do jogador do Pescador. Perde o Criciúma. Vamos lá então, público de 15.028 torcedores para uma renda de R$ 285.580. Bom público neste domingão de futebol. Vem Tigre, Marcelo Hermes. Perde para o Guedes. Tobias Figueiredo, a bola sai pela linha lateral. Kaká, jogando anterior ali, o Éder pega ela sozinha pelo seu lado direito. Mas você vê quando ele levanta a cabeça, não aparece ninguém. Tava cheio de jogador branco, só tava ele do Criciúma. É muito difícil pro jogador conseguir. Se não encostar, se a equipe do Criciúma não conectar mais, não aproximar, vai ficar muito difícil pro Criciúma. Comentários de Newton Blaisvell aqui na MBTV. Tamo junto. 36. Gelson. Trabalha a equipe do Tigre. É um perde-ganha de meu Deus. Tá valendo tudo isso, hein? Agora falta. O Kaká, ainda em relação àquilo que o Newton comentou minutos atrás, da ausência do Marquinhos Gabriel, que acaba sendo já completo. Vem Criciúma, Claudinho. Volta a jogada. Tem lançamento para Éder. Protege, volta a jogada. Éder ganhou do DG, limpa legal, perde para o Roldan. Olha o chute para fora. Tiro de meta para o goleiro Everton. Newton, 37 minutos, e o jogo? Kaká, o jogo ele continua na mesma tônica, né? A equipe do Criciúma vai para cima, tenta fazer esse terceiro gol de tudo que é jeito. E do outro lado, a equipe do Barra se fecha muito bem, vai elevando o jogo para a disputa de pênalti. E é muito difícil porque o Criciúma, ele não tem aquela velocidade nessa transição. Os jogadores parece que sentem no segundo tempo, o Barra consegue cozinhar o jogo e a equipe do Criciúma não consegue desenvolver a sua partida. É mais um jogo. É contigo. Vem Criciúma. O contra-ataque é bom. Acelera o jogo. Dentro da área, perdeu pro DG. Ganhou, tá valendo tudo isso. Adriano. Cruzamento, bate no DG, a bola sai. Adriano pede a torcida. E olha, no lugar do Meriteu entrou o Bárcia, tá? Camisa 5, não o Eliedson 15. Baltazar Bárcia no Criciúma. Foi alteração agora há pouco. É escanteio pro Tigre. Adriano entrou bem, hein? Entrou. Felipe Matheus beijou a bola. Felipe Matheus beijou a bola do escanteio.
Toda a expectativa no Heriberto Wilson. Bola para dentro da área. Sai pela linha de fundo. O Ramon diz que o último toque foi do Criciúma. Reclama Tobias Figueiredo. Ramon marca tiro de meta e jogador caído. Cacau, uma das questões que a gente vê quando o jogo está difícil, ele se tenta muitas vezes fazer uma jogada individual, como aconteceu agora do Adriano, que pegou a bola e foi tentar progredir de forma individual, no seu lance individual, ganhando no um contra um. Porque a bola está muito difícil, os jogadores do Criciúma estão muito espaçados, uma lentidão nessa transição. O Criciúma tem poucas oportunidades claras na frente do gol do Barra. O Barra consegue levar o jogo da maneira que quer, vai cadenciando a partida. E isso que o Newton falou é um dos motivos de maior preocupação por parte da comissão técnica do Criciúma, que já viu, pelo menos em algumas oportunidades, essa queda de produção do primeiro para o segundo tempo. Vamos chegando a 40 minutos. 113 mil aparelhos conectados. Muito obrigado pela audiência neste Domingão de Futebol. Tivemos mais de 10 mil likes também, né? Obrigado, galera. Vai dando like aí. E tá indo pros pênaltis. A decisão da vaga do outro finalista para enfrentar o Brusque. Corta Wesley Matos. Marcelinho. Marcelo Hermes tira. Lateral para a equipe do Barra. 40 minutos. O Barra é um time frio. A gente tem visto quando o campeonato esquentou, né, nessas fases mais agudas. E já passou pelas penalidades contra o Figueira. O Criciúma, claro, tem todos os 15 mil espectadores aqui do Heriberto Wilson, os torcedores que vieram ao Majestoso. E já está calejado também. Passou pelos pênaltis na Copa do Brasil. Alguém quer ir para os pênaltis hoje, Newton? O Barra sim, o Criciúma talvez, ou o Criciúma não? Eu acredito que o Criciúma não. O Criciúma não quer levar para as penalidades do jogo de hoje. Tanto é que ela tenta o tempo todo conseguir construir o terceiro gol. Porque sabe que a penalidade você tira totalmente a questão da partida. Muitas vezes é o dia do cobrador, é aquela bola que você vai tirar um pouco mais. Ela conta um pouquinho, eu não gosto de falar sorte, mas é o acaso, né? Criciúma tem a bola, 41 minutos. Bola para Baltazar Bárcia. Traz para o meio. É sangue novo no Tigre. Se atrapalhou, perdeu para o Roldan. E aí fez falta, Bárcia. Vai mexer de novo. 19 no 11. Vai sair o Marcelinho. Entrando o Thiago Santos, camisa 19. Para a saída do camisa de número 11, o Marcelinho. Newton, o Eduardo Souza tem que ter muita convicção neste momento em tirar o craque do Barra, que é batedor de pênaltis também. Eu ia falar isso, Cacá. É aquele jogador que você pode contar na cobrança de pênalti. A gente tem que ver se o Thiago Santos também não é um exímio cobrador de pênalti. Ele bate pênalti também. Então coloca esse jogador de qualidade para a disputa dos pênaltis. Mas eu vejo que até o Eduardo Souza nesse momento quer fechar o resultado, quer evitar que o Criciúma faça o terceiro gol. E foi a última do técnico do Barra, hein? 5 alterações no jogo. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Mostre que você é um vencedor. Use o código MBTV e vem pra Magic. Everton para fazer a cobrança. Corta Rodrigo de cabeça. Tá aí Gelson. Bate, rebate. Bárcia. Roldan tentou fazer a falta, não conseguiu. Olha o DG, carrinho perfeito. Ele vibra. E vibra bastante. E deixou o corpo também ali no Barça, hein? Rodrigo. O passe não foi legal. Álvaro dividiu, bateu no braço do Álvaro. Lamenta Álvaro. Falta pro Claudinho cobrar. Rodrigo. Tem levantamento para dentro da área, corta a defesa do Barra. Gelson tira para dentro da área, que problema. É escanteio para o Criciúma, 43. Torcedor do Tigre se levanta. É escanteio para o Criciúma na reta final do jogo. Criciúma precisa de um gol para avançar direto para a final.
Felipe Matheus, escanteio para o Criciúma, bola para dentro da área, de cabeça a bola vai saindo. Barça chega, evita a saída, novo cruzamento para dentro da área, tira a defesa do Barra. Vai sobrar com o Criciúma. Claudinho. Barreto. Tem levantamento para dentro da área, de cabeça, corta o Wesley Matos. O Eduardo Melo ia ficar cara a cara com o goleiro. 44 minutos, canta alto o torcedor do Tigre. Felipe Matheus, o Criciúma precisa de um gol para avançar direto. Bola para dentro da área, tira a defesa do Barra, o Barra é valente demais. Tem choque de cabeça, o jogo está parado. Rodrigo está caído. O árbitro pediu atendimento. Nilton tem 30 segundos para pensar. Nos acréscimos, quanto você acha que o Ramon vai dar? 5 minutos, Cacá. Acredito que teremos 5 minutos. E, Cacá, uma coisa que eu vejo que nesses últimos minutos, o Barra praticamente abdicou de jogar, né? Tá só no seu sistema defensivo, fechou e deixa a bola com o Criciúma. O Criciúma que lute aí para tentar fazer o terceiro gol. Então, pro Barra, os pênaltis é negócio. O Barra já assinou aquele contrato, já quer ir pros pênaltis, já. Criciúma tem pouco tempo para tentar o gol da classificação. 45 estourados. Vamos ter a informação dos acréscimos agora. Daniel Schmidt. Vamos lá, estamos no aguardo aí. 3 minutos. Nem você, nem Nilton e eu acho que nem ninguém acertou. Não, dessa vez eu não chutei. Não chutou? 3 minutos, vamos até 48. Eu acho que o Ramon quer pênalti também. Ramon tá afim de pênalti, será? O Criciúma tem 3 minutos para tentar um gol, para avançar direto. O Barra tem esses minutos demorados para segurar o resultado e tentar de novo uma classificação épica. Foi épico em Floripa, no Orlando Scarpelli, diante de mais de 9 mil pessoas. Agora a batalha no Heriberto Wilson, com mais de 15 mil. É o Barra danado contra o atual campeão catarinense, o Criciúma. 46, faltam 2 minutos. O Barra é bom de acréscimos também. E o Criciúma tem a bola, tenta o ataque. Roldan recupera, perde, é um perde e ganha de meu Deus. Olha, o Roldan tentando o carrinho, não conseguiu. E vem Criciúma. Claudinho olhou para a área, tem cruzamento. Éder deixou passar. Tira a defesa do Barra. Álvaro protege, de cabeça. Bola sai pela linha lateral. 46 e meio. O reloginho é inimigo do Criciúma. Demora uma eternidade para o pescador. Bola para dentro da área. Muriel chegou a tocar nela, será? Dividiu Adriano. Ganhou Adriano. Entrou muito bem Adriano no segundo tempo. Bola para Bárcia. Tem espaço, cabe o chute, perdeu. Perdeu para Adilson Bahia. E o Adilson Bahia tentava levar o Barra para o ataque, perdeu a bola também. É um perde e ganha. Claudinho. Recuo de jogo para Gustavo. 47, estamos no último minuto. Tem Cate, que é o time no ataque. Tobias Figueiredo tocou. Felipe Matheus. Volta para Tobias Figueiredo. Estamos no último minuto do jogo. Decisão da vaga para a final. Está indo para os pênaltis. Olha que bolão para o Marcelo Hermes. Não conseguiu o domínio. É tiro de meta para o Everton. Quero ver quanto tempo ele vai demorar para cobrar o tiro de meta. Ramon já foi lá dar uma intimada nele. E você vê agora nesse momento do jogo que até os jogadores do Criciúma não tem mais perna. Essa bola em profundidade, o Marcelo Hermes nunca ia conseguir chegar nela. Então acaba colocando uma bola meio que na pressão de tentar fazer o resultado, mas não consegue mais entregar. 30 segundos para terminar, menos 20 agora. 125 mil aparelhos conectados. E a gente está indo, a gente vai para os pênaltis. Ergue os braços, Ramon Abateabel. Fim de jogo no Heriberto Wilson. 2 para o Criciúma, Felipe Matheus e Kaiser. 1 para o Barra, gol de Wesley Matos. No agregado 3-3. O segundo finalista do campeonato catarinense será conhecido nos pênaltis. Nilton Bleichvel, o Brusque aguarda. Criciúma ou Barra vai ser nos pênaltis. Cacá, agora tudo pode acontecer. De um lado tem o goleiro do Criciúma, Gustavo, 150 jogos, pode ser o jogo para ele se consagrar, pode ser o jogo para ele sair daqui o coroado. Início do jogo teve essa homenagem para ele, mas do outro lado também tem o Everton,
As duas equipes agora é fazer o seu melhor durante as penalidades. O Criciúma mais uma vez decepcionou o torcedor no seu segundo tempo. Ele não consegue entregar o rendimento. É uma equipe que não conseguiu se qualificar, não teve grandes oportunidades. Perde muito nessa última bola. Os atacantes até pouco tiveram de oportunidades no segundo tempo. Então o Criciúma decepciona o seu torcedor, diminui a intensidade, parece que perde na questão física, e do outro lado o Barra se comprometeu a fazer esse jogo fechado, não dá espaço para o adversário, e conseguir sair daqui nas penalidades. Teve até uma oportunidade ou outra, mas o Barra claramente jogou para levar para os pênaltis, e conseguiu. Vamos ver se agora vai ter a felicidade de conseguir se classificar nos pênaltis. E quem é novo no canal, chegou aqui pelo link na MBTV, está curtindo futebol neste domingão? Se inscreve no canal do MBTV, porque a gente terá mais transmissões. Próximo sábado tem o jogo de ida da final com transmissão especial da MBTV. O campeão será conhecido também com transmissão da MBTV. E no final do ano tem Copa Santa Catarina. Então se inscreva no canal da MBTV, sempre transmissões especiais. Estou com o Newton Blaise nos comentários. Na beira do gramado, Daniel Schmidt fazendo trabalho de reportagem. E a gente está na expectativa dos pênaltis. Mais uma vez, o classificado será conhecido nos pênaltis. Newton Blaise, velho. Kaká, e agora é aquele momento da conversa que o Tencati chega ali para os jogadores do Criciúma, o Eduardo Souza, e pergunta: "Tais pronto para bater?" Porque tem muito isso do jogador também. Se ele se sente preparado, se ele está bem para a cobrança. Porque muitas vezes você é um bom cobrador, mas tem jogador que sente, a perna cansou durante o jogo. Então é importante do treinador também fazer essa análise de quem está apto para a cobrança e colocar os melhores. Porque muitas vezes coloca o jogador ali, ele é bom de cobrança, mas sente a pressão, a perna pesa durante uma decisão. Daniel Schmidt, como é que está o clima embaixo? Olha, principalmente de muita apreensão por parte do torcedor do Criciúma. Só um detalhe, assim que foi, né, concretizado essa situação de pênaltis, o nome mais exaltado, o nome mais gritado foi realmente o do Gustavo, que talvez possa ser aí uma das principais esperanças carvoeiras nessa decisão por pênaltis. Torcedor do Barra presente no Heriberto Wilson, está confiante. Também, fazendo muita festa e fez muita festa, verdade seja dita, Kaká, dentro de toda a partida. O torcedor do Barra também marcou a sua presença. É um momento especial, né? Está curtindo mais uma vez na semifinal. Terceiro ano de elite do futebol catarinense, segunda semifinal consecutiva, e está nos pênaltis para tentar ir a decisão inédita. E só um detalhe aqui, o Criciúma foi a segunda equipe que mais marcou gols de pênaltis dentro do campeonato catarinense. Foram dois. Tá aí a informação de Daniel Schmidt. Jogadores do Criciúma desfazem a rodinha, são os primeiros a se organizar para cobrar. Essa roda do Barra continua. Fala, Newton. Kaká, tem aquela situação também de você coloca o melhor cobrador para bater primeiro ou deixa ele para quinta cobrança? Posso falar? Prefiro o melhor bater primeiro. Eu sou igual a você. Pode ser que o melhor não bata se ficar para depois. Eu quero garantir o primeiro. Claro. E tem muito treinador que não gosta de deixar o cara lá pro quarto, quinto pênalti, que é o momento de decisão. Eu sou o contrário a essa filosofia. Para mim, o melhor tem que bater, tem que garantir o primeiro. Já. Quer participar do debate, Daniel? Para mim e para, cara, o Newton, melhor começar já garantido aí. Bota eu o melhor para bater. Sabe por quê? Porque daí tu vai transferir pro outro lado uma responsabilidade. Tá, deixa eu... A gente tem tempo ainda para continuar discutindo. Você prefere começar cobrando ou começar defendendo? Ah, eu gosto de começar cobrando. Eu também. Ah, legal, é unânime aqui. Você joga pressão pro adversário. O time tá entrosado. O ruim é se perder, né? O ruim é se perder. E só um detalhe, o Marcelinho, dentro do campeonato, ele também tinha desperdiçado uma cobrança. Porém, no jogo dessa semana, ele havia convertido. Ele fez de pênalti no Gigantão. E perdeu contra o Joinville, se eu não estou enganado. Tá, e portanto, Marcelinho foi substituído, entrou o Thiago Santos. E lembrando que do lado do Criciúma, o Marquinhos Gabriel não foi relacionado hoje porque estava com dores na coxa, tratado como dúvida e não foi relacionado. Agora é a disputa, a primeira disputa que sorteio, tem. Sorteio, né? Dá moeda lá, cara. Os capitães Rodrigo e Wesley Matos. Ó, essa o Barra ganhou na moeda ali. Pescador levou a melhor, então. Criciúma e Barra, decisão da vaga nos pênaltis para a final, para enfrentar o Brusque. Lembrando que Criciúma e Barra tem melhores campanhas que o Brusque, por isso o jogo de ida será com o mando do Brusque e
a taça será entregue na casa do Barra ou do Criciúma. O alto-falante agora faz campanha pelo Gustavo, o torcedor fica na expectativa. 150 jogos de Gustavo com a camisa do Criciúma. Participou desse crescimento do Criciúma nos últimos anos, da chegada à elite do futebol brasileiro, da conquista do Campeonato Catarinense do ano passado. Enfim, Gustavo caminha para se tornar um jogador muito importante na história do Criciúma. E é ovacionado. Kaká, a cobrança de pênalti é aquilo, né? Ela ou te consagra ou te torna vilão, tem isso também. O Barra querendo fazer história, querendo jogar pela primeira vez a final do Campeonato Catarinense. 3 anos de elite, 2 anos seguindo jogando semifinal. E está a poucos minutos de tentar a classificação inédita para a final. Ramon conversa com os dois goleiros, lembrando, tem VAR, hein? Tem arbitragem de vídeo para checar se os goleiros se adiantam ou não. Isso, porque agora ele vai falar aquilo, ó, não avancem na linha no momento da cobrança, senão vou repetir o pênalti, então tem tudo isso, né? Toda a expectativa para a cobrança dos pênaltis. Agora eu vou dizer uma coisa para vocês, esse caminho que ele está fazendo ali, que é o DG, é o caminho mais longo da vida. Que ele vai andando, Kaká, e vai passando o mundo na cabeça dele, e é uma grande pressão. DG é o primeiro a cobrar. Barra começa cobrando, hein? Torcida do Criciúma canta alto no Heriberto Wilson. Ramon entrega a bola para DG. Finalista do Campeonato Catarinense será conhecido nos pênaltis, meus amigos. O Ramon mandou o Gustavo pro gol, porque o cara fica naquela resenha, tu vai perder, eu sei o canto que tu vai bater. Vaias para DG. DG vai pra bola. DG pro Barra, bateu! Gol do Barra! Na frente o Pescador. Agora o DG vai lá, cumprimenta o Everton e você revê a cobrança do DG. Com paradinha, Kaká. Com paradinha e... mais pro canto direito do goleiro Gustavo. Muito parecido como ele bateu, né, diante da equipe do Figueirense. Felipe Matheus recebe os cumprimentos do Gustavo enquanto a gente estava vendo ali DG passando energia positiva pro Everton. Felipe Matheus agora. Felipe Matheus na bola. Vamos para o primeiro pênalti do Criciúma. Ramon vai lá, orienta o goleiro Everton. Autoriza Ramon, abate a Bel. Vem Felipe Matheus. Com a perna esquerda, bateu, pegou Everton! Felipe Matheus reclama que o Everton se adiantou. Tem checagem do VAR. É, assim que ele cobrou, Kaká, ele já olhou pro bandeira aqui. A gente está revendo, quero ouvi-lo, Newton. Felipe Matheus, Everton pega. Para mim não, Kaká. Ele dá, olha, essa primeira... imagem mais fechadinha. Ó, ele dá a primeira paradinha, tá na linha. Não, tá na linha. Ele... Ó, essa imagem é mais fácil. É que você tem que lembrar que o pé dele tem que estar na linha. O momento da impulsão ele pode dar. Só que ele tem que manter o pé na linha. Tem que ver, ali vai ser checado agora. O VAR tá checando. Isso, o momento da cobrança dele e o momento, a hora que ele faz um avanço, né? Porque é óbvio que o goleiro, ele avança, ele vai à frente. Mas ele tem que manter um pé na linha e avançar só depois da cobrança, né? Trabalha Rodrigo D'Alonso Ferreira com Elton Nunes. Vamos de novo, Kaká. Arbitragem de vídeo checando possível irregularidade na defesa de... É pra mim, não. Everton. E por que ele reclama, Kaká? Porque ele faz a paradinha por duas vezes, né? É óbvio que o goleiro vai se movimentar. Mas ele tem que manter o pé na linha. Manter o pé na linha, depois da cobrança ele pode avançar. Tá no VAR, tá no VAR. E aí, valeu ou não a defesa de Everton? Rodrigo D'Alonso Ferreira é o árbitro de vídeo. Ramon Abateabel conversa com ele. O Gustavo chegou ali, o Everton já até saiu já. Vamos para o VAR, não valeu a defesa. Vai cobrar de novo Felipe Matheus. E aí o Ramon conversa com o Everton. Vai ser cobrada novamente
Felipe Matheus na bola. Ele cobrou no canto direito do Everton. Everton pegou. Vamos ver se ele muda a cobrança. Autoriza Ramon, abate Abel. Felipe Matheus na bola. Com a perna esquerda. Vem Felipe Matheus. Bateu. Trocou o lado. É gol do Criciúma. Trocou o lado Felipe Matheus, Newton. Trocou o lado, né? Provavelmente o goleiro ia pro outro lado. Ele pegou e foi pro outro. Faz uma bela cobrança. 1-1, empatado. Estamos vendo mais uma vez. Agora, Thiago Santos. Se ele deslocou o goleiro, né? Gustavo no meio do gol. 1-1. Placar das cobranças. Thiago Santos pega a distância, hein? Você vê Gustavo no meio do gol. Autoriza Ramon, abate Abel. Thiago Santos pra bola. Bateu! Pegou Gustavo! Defende Gustavo! Explode o Heriberto Wilson. O herói Gustavo defende mais uma cobrança para você rever. Thiago Santos pegou Gustavo. Defesaça. Uma grande defesa do goleiro Gustavo. Mas aquela cobrança, Kaká, que você também beneficia o goleiro, né? Canto baixo, bateu ali. O Gustavo foi muito bem na bola e fez a grande defesa. Ele que entrou, provavelmente, no lugar do Marcelinho para bater o pênalti. Pois é. A gente comentou sobre isso. Daniel, me ajuda. Quem é que tá lá pra cobrança? Já confirmo pra você, Kaká, porque eu também tô aqui atrás do gol. Oito. É o oito? Barreto. Isso, oito. Volante Barreto por parte da equipe do Criciúma. Pênalti pra equipe do Tigre. Criciúma pode abrir vantagem. Everton no meio do gol. Vai pra bola, Barreto. Devagarzinho, Barreto correu. Pegou Everton! Defendeu Everton! Os goleiros brilham. Duas cobranças para cada lado. Uma convertida. E a outra defesa dos goleiros. Brilha Everton. Newton Blaichvel. Kaká, tudo igual, né? E o Barreto também fez aquele chute que beneficia o goleiro. Meio do gol. Ali o Everton foi também bem, né? Qualidade do goleiro. Vai lá buscar ela, né? Tudo igual no Heriberto Wilson. Adilson Bahia. Torcida do Criciúma grita Gustavo. Autoriza Ramon, abate Abel. Concentrado, Adilson Bahia. Vem pra bola, Adilson Bahia. Gol do Barra. 2-1. Adilson Bahia. Qualidade na cobrança, hein, Newton? Demais, Kaká. Você vê que ele tira o goleiro, né? O goleiro vai pro outro lado, ó. E ele bate no meio, cara. Uma cobrança ali que ele engana o goleiro bem, ó. Aí tem gente. 150 mil aparelhos conectados. Obrigado pela audiência, torcedor do futebol. Pênalti é bom, né? Quando é o time da gente. É, quando não é o time da gente, todo mundo quer ver. E agora é ele, um dos melhores jogadores do Criciúma, o Claudinho. Camisa 2 na bola. Claudinho na bola. Precisa fazer para empatar. Autoriza Ramon, abate Abel. Claudinho, responsabilidade diante de 15 mil pessoas no Heriberto Wilson. Vai pra bola, Claudinho, olhando pro goleiro, hein? Claudinho bateu no canto, é gol do Criciúma. O Everton acertou o canto, hein? Mas foi muito bem cobrado, Nilton. No cantinho ali é impossível. Qualidade do Claudinho, bateu muito bem. E agora sim, ó, tem que falar, os goleiros estão muito bem. Ele foi na bola, Kaká. Por pouco ele não pega ela, olha lá, ó. E o Claudinho olhando pro goleiro, né? Impressionante. Vem aí o Álvaro para fazer a cobrança agora por parte da equipe do Barra. Vamos para a quarta cobrança. Três cobranças até aqui. 2-2. Um pênalti perdido para cada lado. Defesas dos goleiros. Álvaro, camisa 10. 2-2 é o placar dos pênaltis. Vaias para Álvaro. Autoriza Ramon, abate Abel. Vem Álvaro pra bola. Álvaro bateu, pegou Gustavo! Defendeu Gustavo! O herói do Criciúma pega mais um pênalti.
para você rever. Álvaro no canto esquerdo, Gustavo buscou. Álvaro perde o pênalti, Gustavo. Mais uma vez o herói. Newton Blechvel. É, o Álvaro ali, ele bate naquela posição que se o goleiro acerta o canto, pega. Não tem. Na região meio do gol. E foi muito bem o Gustavo ali, conseguiu fazer uma grande defesa. E agora fica tudo para ele, tudo para o Marcelo, para ver se consegue fazer e colocar o Criciúma na frente. Vantagem se fizer. Marcelo Hermes na cobrança. E detalhe que o capitão Wesley Matos foi lá buscar o Álvaro, né? Isso foi muito legal, a atitude do capitão do Barra. É união, né? Ganhou, ganhou todo mundo. Perdeu, perdeu todo mundo. Marcelo Hermes na cobrança. Pode colocar o Criciúma na frente. Vem Marcelo Hermes, bateu! É gol do Criciúma! Na frente o Tigre, 3-2. Agora o Roldão precisa fazer para empatar. Se ele perder, o Criciúma está na final. Boa cobrança de Marcelo Hermes. Newton Blech foi convicto para a batida, bateu muito bem. Não deu nem chance para o goleiro Everton. Você vê que ele vai ali, não tem paradinha, não tem nada, Kaká. Meteu o pé. Roldão precisa fazer para empatar. Pressão para cima do camisa 7 do Barra. Se o Gustavo defender, o Criciúma está na final do Catarinense. Toda a expectativa no Heriberto Wilson. Vaias para Roldan. 3-2, Criciúma nos pênaltis. Vamos para a quinta cobrança. Roldan precisa fazer para empatar. Vem Roldan para a bola. Roldan bateu. É gol do Barra. Empata as cobranças. 3-3. E agora o Éder vai para cobrar. Você revê, o Barra empata. 3-3 com uma cobrança a mais. Muito convicto na bola. A bola vai subindo devagarzinho, Newton. E uma cobrança difícil, Kaká. Ele bate muito bem na bola. Não é qualquer um que faz uma cobrança de pênalti como essa. Mais uma vez, Roldan, muito bem cobrado o pênalti. Agora é o ídolo. Agora é o Éder. Se o Éder fizer, o Criciúma está na final. Everton precisa pegar para empatar. E aí teremos alternadas. Éder ajeita com muito carinho. Everton no meio do gol. 3-3 nas cobranças. O Criciúma tem direito à quinta cobrança para tentar a classificação nos pés de Éder. Vem Éder para a bola. Éder bateu. É gol do Criciúma. O Criciúma está classificado para a final. O sonho do Bi segue vivo. Tigre vai de novo para a final. Éder. Festa em Criciúma. Festa no Heriberto Wilson. Veja a comemoração da galera carvoeira. O tricolor predestinado. Com garra, alma e coração. O Criciúma vai em busca de mais um título. Segue vivo no catarinense. Nos pés do ídolo. Éder. Classificar o Tigre. Mais uma vez, Éder, ídolo do Criciúma, botando o Tigre em mais uma decisão. Brusque, Criciúma, Criciúma e Brusque, a reedição de 2023. O Tigre em busca do bicampeonato vai enfrentar o Brusque na final. As luzes do Heriberto Wilson, é clima de festa, é clima de classificação. Criciúma é finalista, Newton. Uma bela cobrança do Éder, colocou o goleiro para um lado, bola para o outro. O Criciúma fez seu torcedor sofrer, mas no final uma grande festa. Uma festa principalmente para ele, que começou o dia de hoje em festa, que foi o goleiro Gustavo, e terminou aí sendo ovacionado pelo torcedor, mais uma vez garantindo a classificação da equipe do Criciúma. Atenção, o VAR está checando. Não, o VAR checou, gol legal. A gente vai recuperar a imagem que a gente não tinha mostrado. Festa em Criciúma. Torcedor falando bicampeão, Gagá. Tá confiante o Criciúma. Olha aí, ó, a imagem do VAR. Perfeito. Adiantado goleiro Everton. A gente recupera o lance do primeiro pênalti do Criciúma. Pênalti defendido pelo Everton do Felipe Matheus, mas tá aí a imagem. Pé fora da linha. Se adianta Everton e por isso o pênalti foi mandado cobrar de novo. Ficamos devendo a imagem, tá aí paga na transmissão. Newton Blechvel.
Cara, aquilo que a gente fala, né? A tecnologia tá aí pra isso, né? Muitas vezes aos olhos a gente não consegue ver o lance muito rápido, o VAR vem e acaba dando né, o lance correto. O torcedor do Barra tá orgulhoso, né? A campanha foi muito boa. Mas né? Tem que tá orgulhoso. Mais uma vez a equipe do Barra chega na semifinal e não entregou de maneira fácil pro Criciúma. Agora o espetáculo, a festa aqui em Criciúma, um show de luzes aqui, né? O Criciúma vai à decisão. Novamente, Criciúma e Brusque. Final do Catarinense de 2024. Gustavo cumprimenta a arbitragem. 150 jogos. Mais uma vez pegou dois pênaltis, Gustavo. Que Gustavo pegou mágica, dois pênaltis hoje. Daniel Schmidt, Cacá, vai ouvir o paredão. Isso. Não poderia ser diferente, né? Não teria talvez outro jogador nesse momento para que a gente pudesse ouvir por parte da equipe do Criciúma. Ô Gustavo, cara, que mês de março especial pra você, hein? 150 jogos, participando de uma forma decisiva de várias decisões de pênalti. É, como eu digo sempre, né? Gratidão a Deus, em primeiro lugar. É um momento incrível que eu estou vivendo juntamente com meus companheiros, com o nosso torcedor. É, e hoje mais um dia especial, né? Pra mim, pra nossa equipe. E para todo o torcedor carvoeiro, mais uma final. Estou muito feliz. Eu estou mais feliz pela nossa equipe ainda, cara. Por tudo que a gente vem enfrentando. Por toda a responsabilidade que vem colocando em cima da gente. E a gente sabe que a gente tem que dar uma resposta dentro de campo. E com muita sabedoria, com muita cabeça boa, com maturidade, a gente vem conseguindo alcançar os nossos objetivos com muita humildade. Então, só agradecer a Deus por tudo. Agradecer ao torcedor que mais uma vez jogou junto com a gente. Estamos na final. Vamos treinar bastante, porque do outro lado tem uma equipe também que está quatro finais aí seguidas, né? E que é um adversário muito, muito duro de se enfrentar. Que a gente tem todo o respeito. Mas vai ser, com certeza, que vai ser um grande jogo. E a gente vai se preparar. O quanto que essas 150 partidas representam para você? Cara, representa muito na minha vida, né? Nós saímos lá de baixo, né? Como todos sabem. E eu fiz parte de todo o processo, juntamente com alguns companheiros, juntamente com o torcedor, naquele momento difícil de pandemia, que o clube se encontrava numa situação delicada. Mas nós abraçamos a causa. E junto, todos juntos, né? Todos. Por isso que eu faço questão de citar todos. Nós conseguimos colocar o Criciúma nesse patamar que ele está hoje, que ele sempre mereceu. Então, gratidão a Deus por tudo, cara. Deus é muito bom na minha vida. Está sendo muito bom com a gente. Só gratidão a Deus. Muito obrigado. Parabéns pela classificação. Obrigado, obrigado. Aí, falou o herói da tarde e noite, Gustavo, sendo ovacionado pelo torcedor presente aqui no estádio Heriberto Wilson. E um show de luzes, né? Isso, e segue o show de luzes. Torcida do Criciúma comemorando com os jogadores. 15 mil pessoas, Heriberto Wilson. E lembrando, a final vai ser aqui, né, Cacá? A entrega da taça é aqui no Heriberto Wilson. Agora, é a reedição da final do ano passado, que também foi Criciúma e Brusque, Brusque e Criciúma. Só que a final foi lá em Brusque. Só que a final foi no Augusto Bauer, agora é Brusque e Criciúma, Criciúma e Brusque, a final no Heriberto Wilson. E o que deixa mais legal ainda é que o Brusque ganhou do Criciúma aqui dentro. Ou seja, Criciúma tem a melhor campanha, tem um time de Série A contra um time de Série B, mas que o time de Série B ganhou do Criciúma aqui, né? E de características que vai trazer muita preocupação para a equipe do Criciúma durante a semana, Cacá. Porque a equipe do Luizinho é esse tipo de jogo, que joga fechadinho, não dá espaço para o adversário. O Criciúma conseguiu uma grande classificação hoje aqui, mas está faltando entregar uma grande atuação em campo também para o torcedor. A gente aguarda a definição da FCF, né, dos jogos das finais e até o mando de campo onde o Brusque vai jogar a ida. E a volta aqui no Heriberto Wilson, com certeza, para bater o recorde público da temporada do futebol catarinense. Você chamou, Daniel? Isso, e lembrando que ano passado nós tivemos dois jogos que foram extremamente equilibrados. O time do Barra, ninguém quis dar entrevista, né? Foi todo mundo pro vestiário, né, Daniel? Eu até pedi para falar com o capitão Wesley, né? Mas talvez eu acho que ele optou nesse momento por não conversar conosco. E a gente fica no aguardo para ver se de fato vai ter alguém por parte da equipe do Barra para bater um papo
ao fim dessa partida. É, provavelmente não, o pessoal já está no vestiário, mas assim, campanha do Barra foi fantástica, né, Newton? Cai de pé, cai nos pênaltis. Eu ia falar isso, Kaká. Não entregou fácil a classificação pro Criciúma pra final. Foi uma equipe guerreira, jogou muito bem. Foi a surpresa do Campeonato Catarinense. E já não podemos nem falar que é uma surpresa, porque é pelo segundo ano que ela chega numa semifinal. É uma grande equipe, com grandes valores individuais, surpreendendo, tirando equipes grandes. O Figueirense não chegou, não avançou. Eliminou o Figueirense da capital. E hoje aqui, levou pra penalidade. Quase eliminou o Criciúma na Liberto Wilson. Então tá de parabéns o trabalho da equipe do Barra, que agora os seus objetivos é pro Brasileirão da Série D. Brusque 2020, vice-campeão. 2022, campeão. 2023, vice-campeão. Tá na final contra o Criciúma. Tigre, atual campeão, mais uma vez na final. Tem favorito? É um repeteco, né? Repeteco de 2023. Ó, Kaká, eu não vou fugir disso. Apesar do Criciúma não estar jogando bem nas últimas partidas, o Criciúma é o grande favorito. É equipe de Série A. É o maior investimento. É um time que é difícil jogar com o Criciúma, mesmo quando não joga bem. Então, acredito que o time do Brusque vai ter muita dificuldade para jogar diante do Criciúma. Resultado foi justo de 2-1, Newton Blaichvel. Placar do jogo, os 90 minutos aqui. Foi, cara. Foi justo o placar. O Criciúma fez o resultado e ainda tentou buscar o terceiro gol. Foi a equipe que mais procurou a partida. O time do Barra, no segundo tempo, praticamente fechou a sua linha. Mas chances claras, claras, o Criciúma não fez para tentar o terceiro gol, né? É aquilo que a gente falou. Ele teve um prejuízo muito grande no setor de meia cancha. Tu vê que é um time que tinha dificuldade de criar. Agora a semana é operação de final, né? Tem que trazer os selecionáveis, o Wilker Angel e Miguel Trauco, e recuperar o Marquinhos Gabriel. Kaká, é aquilo que diz. Agora é o momento de final. Agora tem que ter os melhores. É óbvio que tentar recuperar o que você puder e colocar os melhores 11 possíveis. Porque serão dois grandes jogos, uma final aí de 180 minutos. Que pode ter pênaltis também. Que pode ter pênaltis também. E do outro lado tem um adversário de qualidade, uma equipe que vem provando. O time do Brusque, se você lembra bem, na primeira fase, ele chegou a brigar por rebaixamento. Foi aqui em Criciúma que começou a reação do Brusque. Ele respirou, ele conseguiu uma vitória aqui. Eu do Avaí aqui também. É isso, e daí o que aconteceu? Aí o time entrou no campeonato, o time se acertou, o time do Luizinho, do Brusque. E pega, pra mim, a equipe maior do estado, que é a equipe do Criciúma hoje em dia. Os próximos dois sábados, 16h30, os jogos das finais do Campeonato Catarinense. A gente está aguardando apenas a definição do mando de campo. A federação deve marcar aí no início da semana. Daniel Schmidt, destaques finais da transmissão. Criciúma vence por 2-1 no tempo normal, vai para os pênaltis. 4-3 Tigre, Criciúma passa para a final mais uma vez. Que jogo, hein, Kaká, que a galera pôde acompanhar na MBTV e também para quem se fez presente nessa tarde, noite, aqui no estádio Heriberto Wilson. Criciúma que agora já começa a se preparar para a grande decisão da competição. Resta apenas saber se, por exemplo, Marquinhos Gabriel, que é um dos principais jogadores dessa equipe, ele pode ou não ter condições de jogo. E do outro lado, o Barra, de forma muito honrosa, acaba se despedindo da competição e já almeja a quarta divisão do futebol nacional. Que Deus abençoe a todos e até uma próxima aqui na MBTV. Valeu, Daniel. Esse time do Barra briga para subir na Série D, hein? É um time bom, um time se qualificado. Se ele conseguir manter esse time, trazer alguns reforços, Barra briga pelo acesso rumo à Série C. Newton, um grande abraço, a gente volta na MBTV. Kaká, um grande abraço, principalmente sintam abraçado todos os amigos, hoje quebramos recordes aqui de audiência em Criciúma e até as finais, né? Sábado então, 16h30, jogo de ida da final do Catarinense 2024. Você sabe, na MBTV sempre transmissões especiais. Uma excelente semana, gente, e até a próxima. Valeu!
Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira.